Vocês continuam a viagem. Vocês veem ao longe uma ilha que é tipo, quase dominada por toda pela floresta. A qual não tem imagem, fuck! Muito bom. É porque a ilha é É tão nóis. desconhecida que nem o mestre tem imagem dela. Putz. Ilha assustadora com árvores, muitas árvores, ponto JPEG, MP3, acabou. Pera aí que eu tô baixando a JPEG aqui. Vocês veem que tem uma área que parece ter mais movimento, parece que já tem pessoas lá, mas você não reconhece que tipo de pessoas, e outra parece um lugar mais calmo, assim. Capitão, você escolhe qual caminho a gente vai. Tô perguntando pra NPC lá. O capitão é o 7, né? Drake. Ah, capitão, a mulher que veio com a gente, porra. O barco é do É 7, ele que dá Drake. as ordens. Mas ela é a capitã. Das Mas o barco é capitães. dele, tem que respeitar o Não. barco de um pirata. Dá uma moral, meu amigo. Você vai pra prancha se você não cala a boca. Ah, velho. O cara é muito bravo, mano. É muito babo. É, velho, Não, tá só maluco. com você mesmo. Ah, então tá no seu cu também. E aí, vamos pra onde? Mas é porque você merece, convenhamos. O que eu Bom, fiz, velho? é você. pode ter uma grande probabilidade de pedaço dessa flor estar com esses malucos lá no local povoado. Ou a gente vai num lugar calmo e chegar de longinho lá, dando Pronto, lugar sneak lá. calmo, a gente dorme. E aí. É, gostei da ideia, vamos lá. Vai O lugar dormir lá no calmo lugar é esse calmo. lugar entre S e E, que é essa abertura, quer dizer, o lugar mais mexido. É esse lugar entre S e E, assim que você vê que tem umas pontezinhas e tal. E no NW, vocês veem que é uma entrada mais calma, assim, que tem uma praia assim, de entrada mais tranquila. Vocês vão pro lugar mais tranquilo? Time? Vamos! É, Não. vamos lá, né? Cara, desse de barco, né, meu? Vou lá, na mais calma. Não sabemos que estão lidando, né? Que Beleza, vocês ninguém chegam, sabe param o barquinho. praticamente. A sua aliada, Sete, vai dizer, disse que vai cuidar do barco e da criança. Beleza. Quer que alguém fique aqui pra monitorar? Ok, concordo. Você Ela dá um não, acho tapa em que. você, Luiz, e fala, vai fazer algo. Ah, eu vou pegar o cobertor. Mais Vou um. começar a cobrar, hein? Não, mesmo cobertor que eu dormi, porra. Não sou maluco de ficar sujando lençol também, né, velho? Eu vou ficar no Dorme no barco, chão, então. cara. Eu fico no barco, então. Não, não. Ah, ele pode ou não? Já tem E aí? gente no barco cuidando. Tem o quê? Duas pessoas? É, Tem uma mulher que exatamente tem por uns isso que eu vou 20 mil ficar aqui. canhões. Então fica três. Ela fala, Aí a fica Drake fala, dois. deixa que eu fico então. Não ouvi nada, cortou tudo. A Drake fala, deixa que eu fico então, já que você quer ficar com mais defesa aqui. Não, não, A você rainha vem. pirata é uma boa defesa. Não, a rainha pirata é um bom atacante. A rainha pirata é muito foda, velho. Vai com a gente. Você é Agora, o uma cara que só isca, tem um cala a arco e boca. uma faca devia ficar no barco. Não, você é uma isca. Ah, tá bom então. Ok, vocês estão indo. A Drake tá junto. E vocês. O Léo também tá junto. Porra. Ninguém conseguiu ficar. E vocês estão atravessando ali, chegando perto dessa região desse riacho. Tá aportando aí, meu amigo. Opa. É, vocês chegaram no Opa. riacho, assim, e vocês podem seguir em direção às pessoas, né? Meio que o rumo é essa direção. Vocês Isca, como. é Oi? contigo. Tô falando aí pro Luiz aí, ó. Que vai mais na frente que ele é isca. Tá, eu vou ficar parado sentado com o lençolzinho em cima de mim, assim. A Drake É, você é o comete dá cara um da. chutinho na bunda, o Luiz fala, vamos logo. É, vai você Ô, na frente, vai. Eu vou, Luiz, só vamos você é o todo cara mundo. da. Tá Você é bom. o cara da vibe, meu cara. É, exatamente. Eu Agora você não não quer posso mais tomar conversar? porrada, senão eu morro, porque eu sou feito de papel, cara. Então, vai lá conversar com os habitantes, pô. Ah, então tá bom, então. Ah, eu vou com a Drake, então, bora lá. Não, tá todo mundo indo. Vocês estão indo. Vocês nem chegaram perto da civilização ainda. Vocês estão avançando. E. Ok. Vocês são um grupo de três. De quatro pessoas tribais cerca vocês. Viu? Porque eu não queria ir na frente. Eles usam máscaras. É. Peraí.
umas máscaras brancas com detalhes laranjas. Que tem um Alan, sorriso meio diabólico. É o Anonymous. É o Anonymous. O nome da tribo agora tem que ser Anonymous, fica tomando cu, velho. Vocês vão perguntar falar algo ou vocês vão girar pra treta? Eu vou tirar de dentro do meu lençol, né, que eu tô meio por dentro da minha mão, assim. Hi, eu sou o Luiz, nós viemos em paz, somos amigos, não comida. Não, tá, mano, eu posso mirar nele. Mais carisma também. Eu tirei 18. Botou o carisma? Não, ai, o carisma fica 21. Ai, ai, não, é 21. Ai. Você vê que eles estão falando em outra língua, um com o outro, e depois fala. É, siga-nos. Aí eles começam a... Então, você sabe falar minha língua? Sim, eu só sabe falar a língua de você. Ah, tá, desculpa. Vocês seguem ou vocês vão tretar? É, eu tô seguindo, velho. Não vou ficar aqui, não. Eu sigo alerta. Ah, é. Vocês veem quando vocês vão seguindo? Cada vez mais tribais vão surgindo. Opa, e aí? Opa, olá. Eles guiam vocês até a cidadezinha, uma cidade tribal onde tem várias pessoinhas. É, até a maioria não usa máscara, só os que usam máscara são os guerreiros. Eles são tipo pessoinhas que estão plantando, só pescando. Só o grupo dos anônimos. Vocês estão nessa parte de água do meio aqui, onde tem essa areiazinha, eles construíram meio que a cidadezinha deles. Eles estão pescando, plantando, essas coisas tudo. De madrugada, normal. É, velho, eles têm que viver hoje. Caralho, de madrugada é mó pistola, né, véi? Pô, aqui o mundo é totalmente diferente do seu, cara. Porra, legal, véi. Tu não manda na vida deles, não, seu machista. Homem branco. Opa, opressão. Só que eu sou branco mesmo, né? Eu sou raposa branca, é verdade. Você é literalmente uma raposa branca, não tem como você não ser branco. Muito bom, cara. Eu sou metade humano, metade raposa. Putz, ok. Vocês. Muito bom, já temos a raça de. Pois é, já temos a raça de dois. É, você na verdade temos de três, né? Três. É, e você temos três. Opa, continuando, mestre. Vocês entram nessa tribo e eles falam que vão levar vocês até o. O líder da tribo. Cacique. É meio que o cacique da vida. Ancião. Não, não é ancião. Pera, porque. Vocês percebem que não tem muitos velhos nessa ilha. Ah, mas é importante. Ah. Todo mundo. Canibal. Não, ou é canibal, ou eles fazem um ritual satânico aí que sacrifica os velhinhos. Vocês. É. Ou eles não ficam velhos. Ou... eles levam vocês até um templo e no centro tem tipo um cara sentadão. Ele tem umas marcas no corpo, ele usa uma máscara também. Que pariu. O cara é muito feio. Ai, meu Deus. Eles falam entre si na língua deles com esse cara e ele se levanta e fala: quem são vocês? Portão. O que vocês estão fazendo aqui? Nós somos um grupo de meros aventureiros e estamos em uma missão muito importante que nos guiou até a sua bela ilha. Conte-me mais. Bom, tá aqui com uma coisa curiosa, foda. Tá. Bom, nós estávamos investigando um artefato muito importante quando nós tivemos uma visão do apocalipse. Nossa. E precisamos encontrar uma flor muito importante que irá nos ajudar a deter este terrível mal. Tá com o primeiro D20 de carisma, Luiz. Ai, meu Deus. Morremos. 14 mais 3, 17. Que flor é essa que você tá procurando? Quanto a isso, nós... Não sabemos ainda. Viemos aqui às cegas e gostaríamos que só o povo que... Putz, como vocês muito... procuram algo que vocês não sabem como é? A gente sabe. Ah, você procura a felicidade, pajé? É, então, a imagem de como é a flor já foi mandada. Só é uma flor negra, cara. Ah, não, mas eu comei... Ah, entendi, floresta.
flor negra, porra. Desculpa, porra. É que travou pra mim, velho. Beleza. Ah, tá. Ah, então eu explico pra ele como é que é essa flor negra, porra. Pétalas negras com um miolo roxo. Ela tá com o segundo D20 carisma. Mano, é, agora. Dificuldade mais altíssima. Agora vocês morreram, porque se meu D20 for mais de 10 agora, a gente tá com uma sorte desgraçada, velho. Morremos. É hora da batalha. Eu vou deixar esse maluco morrer. Concordo. Virar um com a sombra, né, galera? Quanto foi, Luiz? Não, ele já tomou a espadada na barriga, entendeu? Ele não tava falando. Eu tirei 9. Ah, essa flor que você está falando. Eles falam algo na língua dele. 9 sem bônus, 9 sem bônus. Não, ainda não dava, tinha que ser bem alto pra ele. É, pois é. Foda-se, vai. É, manda ele pra eles pra cadeia. Caramba. Por que não? Calma aí, por que você vai nos prender? O que fizemos de errado? Desculpa, mas vocês estão mexendo coisa que nem a gente pode mexer, então. Nós não queremos encrenca pro nosso povo. Como é que a gente vai fazer? O problema é para o seu povo, iremos embora de bom grado, não queremos incomodar ninguém. Eles começam a cercar um monte de cara com lanças e espadas. E eles vão, tipo, guiando vocês até a cadeia. Alguém resiste? Não, eu tô falando com o cara, calma aí, pô. Tá, o que você quer perguntar? Olha, eu entendo que vocês estejam muito preocupados conosco e que nós chegamos aqui no meio da madrugada, o que é bem inconveniente, por sinal, mas veja bem, é muito importante que nós pelo menos saibamos onde estamos nos metendo. Vocês claramente têm informações maiores sobre essa flor do que nós, por favor. Não faça com que nós sejamos ignorantes quanto a esse fato. Ele se vira de costa e tipo, fala, vocês vão descobrir, infelizmente, do pior jeito. Qual seria o pior jeito, líder supremo, da Suprema Corte da vida? Ele então, senta e fala, ofereçam a última refeição pra eles. Vão ser comidos. Temos um navio cheio de comida, se esse é o problema. Vocês vão pra cadeia. É o seguinte, pra mim, ó. Aí você pode falar pra eles, não? Que eles vão oferecer a gente e esse bicho protege a flor. Por que eu me achando isso? Você é um gênio, Ryan. Parabéns. É previsível do Sica, velho. Se não for isso, eu fico surpreso. Parabéns, velho. É a flor que vai comer a gente agora nessa porra também. A flor comerá a gente. Vai ser um bicho que protege a flor. Ô, mestre, são quantos que estão levando a gente? Um grupo de umas 30 pessoas, porque vocês têm armas muito mais avançadas que eles. Então, eu tô tipo, caralho, 30 negros apontando coisa. A gente não pode, tipo, batalhar com eles, não? Pode, gente, mas vai ser 30 rounds de inimigos contra um de vocês. Tranquilo. Nada certo. Tô preparando meu tipo like pick e escondendo ele dentro da manga da minha jaqueta. É, que dá pra lutar com eles, dá, velho. Só abrir o caminho até saindo e saindo correndo o pique. É. Vocês vão lutar? Eu tô na minha. Ah, calma. Ô, mestre, eu peguei meu lockpick e já tô escondendo na manga da minha camiseta, velho. Beleza. Eu escondi bem a minha arma também. Não, beleza. Eles não tiraram só os seus itens. Ok. Eles, tipo assim, vocês veem que eles estão meio tristes de mandar pra vocês pra cadeia. Eles não estão... Ah, tão tristes pra caralho mesmo. Bando de filha da puta. Nem quiseram me falar. Não, o bagulho é que quem mandou foi o pajé. Não quer dizer que eles... Pajé, filha da puta. Tá bom, bora lá. Vocês veem... Vem um olhar triste olhando pra vocês, mas eles também sentem um alívio. Vocês conseguem sentir isso nos olhares das pessoas? Uma pergunta, nenhum momento diminui o número? Vai ficar 30 mesmo o tempo todo em volta? Claro, vocês têm arma de fogo, eles não sabem o que é, velho. Tu acha que eles são burros? Mas vai que diminui, né? Pelo menos. Eles chegam num buracão. Também. Eles chegam no buracão, eles descem a escada e fazem pra vocês descerem. Não tem realmente como a gente subornar vocês, né? Tá com D20 carinho pra ver se algum dos soldados responde. Eu tirei 14, mais 3, 17 de novo. Ele fala, desculpa, só que vai ser melhor pra tribo ser vocês do que um de nós. Tá. Agora eu entendi sua situação, amigo.
Bom, acho que faz sentido jogar um monte de desconhecido no meio do nada, né? É só, pode me dizer o que vai acontecer com a gente? Vocês vão conhecer o cara, o espírito que domina nossa cidade, nossa vila. Ah. Ele é muito forte? Ele fica meio que petrificado por ter lembrado de como é a criatura. Ok, então, galera. Eu só faço uma coisa aí. Quando a gente voltar, avisa pro teu pajé que ele vai morrer também. Ele fala assim, não tem um... Por favor, não fiquem com raiva do nosso povo ou do nosso pajé. Só que ao invés de perder um de nós, a gente prefere perder pessoas conhecidas. Acho que vocês conseguem pensar um pouco no peso disso. Não, eu entendo, mas é que eu quero manter minha sobrevivência. E pra manter minha sobrevivência, eu vou exterminar a vila de vocês inteira. Não, eu acho que você está sendo um pouco exagerado. A gente não precisa chegar nesse ponto na negociação, já que estamos tão próximos, né, irmãos, eu praticamente. Eu não estou fazendo uma negociação, é um aviso. Ah, meu Deus. Ok, vocês descem no buraquinho e eles fecham o buraco em cima, tipo, bem alto, tá uma gradinha de bambu. E tem uns pesos pra não pra sair, mas é bem alto, assim, pra gente escalar. Ah, que merda, lockpick. Tá, mas é. Agora o buraco que a gente tá. É um buraco, é o quê? Terra? É um buraco, tipo assim, é reforçado de pedra. Tem os vãozinhos, né? Tem vãozinhos, você pode tentar escalar. Mas tem os guardas lá de fora, né? Eles não estão só deixando. Não tá cara sentar e por embora. Mano, dá. Mas teria como eu tentar dar um tiro de pedido com a minha pistola, que é silenciada, pra fazer uns buracos na pedra e a gente subir. Aí o primeiro cara que subir, ele ataca a minha granada paralisante, paralisa a galera que tá lá fora e a gente vaza. A cada tiro que você desce, vai ter que tacar um dado de silêncio. Não sou dando tiro, eu tenho silenciado. Mas, tipo assim, tem guardas literalmente em volta do buraco. Ah, então a gente tenta subir normal e... Tá, quem vai tentar subir normal? Mestre, é o seguinte. O quanto me custaria pra fazer uma escada de gelo? Ah, um de mana. Porra, velho, vou fazer uma escada de gelo então. Você começa a fazer uma escada de gelo, aí, tipo assim, quando você tá começando a fazer, o soldado falou, para, a gente não quer atacar vocês. Veja uma coisa, a gente também não quer morrer, entende? Acho que dá pra você também sentir o peso disso, né, na situação. Então, já que é essa situação... Ryan, 14 pra você. Opa. 18 pra mim. 17 pra você, 7. Uhum. Eles estão disparando flechas. Ah, eu fui lá pra trás correndo então, foda-se. Pra trás aonde? É um circo? É um buraco, não é? Não é um buraco, não tem o pra trás. É um buraco, meu amigo. A gente tá não tem tipo pra frente, não? Não, é um buraco fundo, assim, é só pra baixo. É um buraco cavado no chão, cara. Ah, meu Deus. 18. Ah, eu vou até baixar embaixo e usar meu cobertorzinho, velho. Vou me esconder embaixo 18. Do cobertor e foda-se. 18 pra você, Léo. Puta que pariu. Eles focaram em tu, cara, desculpa. Você tá morto, tá ligado? Ah, 20, foda-se. 3 pra você, Luiz. Agora eu tô com. Tá, com um bônus de destreza só eu já consigo me. 18 pra você, Meg. Cara. Eita! Tem como eu tentar ajudar a Meg a se defender? Não. Ah. Não. A única pessoa do bem aqui, velho. Não tem como eu tentar tirar nas flechas também. Você toma uma flechada, perde um de vida e desmaia. Que isso? E a agressividade? 7. Chama-se paralisante. 7, você tá tipo acelerando um pouco o processo, mas ainda tem mais um round dele. Alguém quer fazer algo de vocês? Bom, você Eles estão lá em cima da minha gente? Vocês conseguem ver meio que um pouquinho do corpo deles? O que eu tenho que ver aqui? Porra, um quilo de Do peitoral pra cima, um pouco do peitoral pra cima. Assim. Eu consigo ver um pouco da cabeça? Consegue ver a cabeça. Atira a cabeça. Tá com D20? E eu vou usar meu bônus de perícia com armas. Beleza.
Deixa eu ver quanto que eu tenho, só pra ver quanto que eu vou usar. Ok, eu vou usar tudo que eu tenho. Ah, meu Deus. Ah, 13 mais os meus 4 pontos, 17. Já conseguiu. É, você dá um tiro, acerta a cabeça de um, e quando isso acontece, eles começam a chamar mais. Eu vou tentar ajudar a Meg com o machucado dela. Você não tá saindo sangue, tipo, a flecha tá presa e você só adormeceu ela. Mas eu sinto um sinal de veneno? Você tá com o D20 pra ver se você consegue ver mais ou menos se é veneno ou se não é veneno. 12 com bônus de inteligência 14. 14? Você sabe que não é veneno e você acha que é algo que dá sonolência ou paralisia. Ou seja, os idiotas, eles não estão atacando a gente pra matar, eles estão literalmente fazendo a gente adormecer. Como é que eu vou saber? Eu não vou dar minha chance também, não. Você vai atacar aqueles ou... Aqueles estão aí, Ryan? Eu vou ajudar o nosso cara amigo ali a fazer a escada. Com o quê? Metal. Mas você não consegue criar metal. Ah, então foda-se minha vida, peraí. Ah, você pode tentar criar, mas você vai gastar um mano meio alto. Não, foda-se minha vida. Foda-se cara. Minha vida. Ô, Seth, você tá concentrado fazendo a parada. A Drake, atira ou não, Seth? Bom, atira. O bicho aqui é... Quem tira porrada de trono, mano? Okay. É, o bicho tá pegando fogo já. 19, 6. Ela dá um tiro e acerta mais um bicho no ombro. Aí ele cai. Tô com feitação? Todo mundo. Então, Ryan, 4. Você disse que não ia fazer porra nenhuma. Não, eu disse que eu não ia ajudar esse cara, né? Só que. Não disse que não ia fazer nada, porra. Então vai, o que você vai fazer? Vou dar um tiro. 7 pra esquerda. Seis. Fatal? Você quer. Pera, você tirou 6, mas. Né? Tá. Se empatou. 5. 6. De novo. E dessa vez é sem bônus mesmo, né? É, sem bônus. 6. Tá, você conseguiu dar um tiro. Você é fatal ou só pra machucar? Só pra machucar, foda-se. Ok. Ryan, eles vão atirar a flecha 4 e 12. Caramba. Em mim? Aham. 11 mais 4, 15. Peraí, mas eu não poderia jogar o dado pra você conseguir acertar, não? Não, é o efeito de bateu e foi. Já era, já tá dormindo. E se alguém tentar acordar ela? Se alguém tiver alguma... Tentar fazer alguma parada ou tiver algo forte pra tentar acordar. Eu tenho um cantinho de uísque, ajuda? Dá pra tentar dar um migué. Você tomou alguma, Ryan? Tentar. Você não. Tomou alguma não, né? Não. 7, 10, 6. Ah, claro que vai. A Drake tomou uma e caiu. Ixi! Ah, caralho, que deu. 12 e 14. 12 e 14? É. Você consegue esquivar das duas? Léo, 19, 20. Ok. Ok, apaguei, foda-se. Não vou nem jogar dado. 19 e 20. Não joga nem dado. Você. Um pouco caiu. Vai lá. Luiz, 16, 5. Já que só dorme, eu vou dormir então, foda-se. Puta! Tá, eu escapei do 5, mas aí quando eu fui desviar de um, o outro me acertou e eu caí no chão do caiu meio. Também. Ô Raya, dá um chutaço em algum desses aí pra acordar eles. Eu acho que não funciona assim, meu amigo, eles estão com envenenado. Aí eu não sei, vai que, né? Não tem nada pra fazer mesmo. Não adianta dar tiro, tem tantos, né? É. Eu tirei um no chute pra acordar alguém. Você só deu um chute? Eu dei um chute, ó. No Léo. A pessoa tá mandando? Não. Obviamente você tirou um, né? Você devia ter chutado a parede. Se fosse pra tomar dano, eu teria dado no Léo, porque eu tava puto com ele de verdade, tá ligado? Ele tá mandando. Ah, não. Se você for dar um chute de verdade no Léo, dá um dano. Não, mas agora já foi, né, caralho? Ah, é verdade. Já foi. Tá bom, Seth, você termina a escada, você começa a subir? Nossa, é, você fez o lado. Tá bom. É,
o seguinte. Então, os caras são tipo, meio tribalista mesmo, não tem nada no pé, né? Então, você tá, seu rádio vai ser subir escada, você tá meio abaixo, não consegue atacar, você não tem visão do pé deles aí. Eu sei, não, só pra pensar. É, eles andam descalço, né? Assim mesmo. Só pra congelar o chão depois. Ok, vai Seth, deixar. Como você tá subindo, facilitou a mira deles. Ah! Mais que estrategia, meus amigos. 20 e 17. Aí não sei. Aí não sei. Aí não sei. E é foda, galera. Vou contar com meus bônus aqui, né? Porque, pior que bônus ajuda mesmo, né? Tá, eu consegui empatar com 20. Ih. Com bônus. Credo. E eu também empatei com outro. 19 e 17 de novo. Puta que pariu. Oh, o bicho tá querendo mesmo. O dado, ele descobriu que tá contra o dado do nascimento, ele ativou o Super Mode. É, mano, ele tá usando o mesmo dado que tu agora. Ah, é, né? 22 e 18. Credo. É. Né? Tá, tá. Mas vai ficar aqui até amanhã, velho. Ryan, você. 19, 17. Caralho, os dois tinham 19 e 17, que porra é essa? 19. Ah, mano. E 24. Ah, vai tomar no cu, eu vou comprar moeda também, foda-se. Comecei a comprar moeda. Tô com a moeda agora, Cita. Tô com a moeda. Essa porra também. 8, o segundo, Ryan. Ô Luiz. Essa é a graça do... Quê? Agora é sem bônus, né? Ah, não. É, o 8 é o segundo da coisa. Primeiro tá com o segundo, depois a gente tira o desempate. Quê? Você esquivou das duas flechas. Foi o 17 e o 8. Ah, foi 17 e 8? Foi. E o meu foi, tipo... Mano, o meu foi 19 e 24. Ah, então você esquivou das duas. Porra, eu tinha ouvido... Eu tinha ouvido 19 coisas. Eu devo ter falado errado. Você mentiu, né, caralho? Não, eu devo ter falado. Eu dei 19 mesmo. Tá bom, 7, você tá, já tá quase subindo 4. Tudo, Ryan, você vai começar a subir também? Ô, Stange. Eu vou, foda-se. Não tô fazendo nada. Vamos subir. Ô, Stange. É a graça de ter destreza alta, cara. 7, vai tentar atacar? É a graça, velho. Mano, minha destreza é muito, velho. Pode tentar atacar, 7, você já tá numa altura boa. Opa, posso congelar o chãozinho embaixo deles? Pode. Ah, vamos congelar o chãozinho embaixo deles. Nossa, vai deixar o pé dos caras em carne viva, velho. Agora fudeu, a gente nunca mais vai ser amigo desses porra, velho. Ah, que merda. Mano, eles queriam matar você. Não sei se você ainda considera isso como ter chance de ser amigo, né? Você escolheu um grupo de aventureiros idiota, aleatório, que apareceu na madrugada ou sua família? Então, pois é, né? Eu também. Caralho. Pois é, né? Você escolheria quem? Sua vida ou a vida de uns... Cara aleatório, mano. Tipo, é, eu sei que a gente pode matar esse cara, porque é um RPG, velho. Foda-se. A gente tem a capitã das capitães aqui. Deixa a mulher fazer o papel dela, velho. Ah, é verdade. Quem deu tiro na cabeça no... Matou um dos caras? Foi o Léo. Ah, tá. O Léo não é afetado. Esquece. Ih. Vai tomar um debuff de amizade agora. Não, é porque o Léo tem literalmente uma passiva de... Ele não tem problema, ele tem bônus, entendeu? É eu tenho passiva de acalmar. Não, não é essa passiva que eu falei, Léo. Intimidar, então. Qual é a do sangue frio, que você consegue matar sangue qualquer frio. Coisa sem remorso? Ah, sim, é. Eu não tenho remorso, né? Porra, Siga, me olha minha backstory, como eu vou ter remorso? Não, algo? Sim, precisa não ser de remorso, porque eu ia falar, não, quem matar um cara vai perder sanidade, mas não. Ok, vai, 7. Eu tô indo viver. Ah, tem que tacar o dado pra congelar o babu e tudo? Aham. Deu um famoso 14. 14? Você consegue congelar um pouco e... Você congela uns 3 ou 4. 4, vou deixar 4 certinho. E um deles cai e a perna dele racha e começa a sangrar. Quando você vê essa cena, mesmo sendo pirata, você vê que tipo, o cara, comparado ao seu nível, ele tava muito à desvantagem, você perde um de sanidade. Ah. Ah. Ah.
6 caras vão atirar no 7. Ok. 10, 12, 14. Não, vamos de cada vez, né, porra? Vamos de cada vez. Tá, pera aí. Começando 10. Sim, vai, 10. 13. 10. 12. 21. Não, pera. É em quem? É no 7, meu irmão. 18. 12. 18. Pera, você jogou 2 e 2? Ah, não, peraí. O primeiro foi. O primeiro foi 10. Meu, depois foi 18. Ok, agora 12 de novo. Ah, tá, você já tá no terceiro. 14. 14? 18. 7. 9. Eu tô aqui. Eu tô aqui andando 100, eu fiquei 42, eu fiquei o quê? O quê? Vintão. Aí já tá querendo ferrar na minha vida, né? Tá, tá. Com bônus e vinto também. Então, desempate. Desempate puro. 16. Aí de novo. Matou de novo? Meu dado tá uma droga aqui. 20. Aí, meu rapaz, já acaba. Meu dado é esse mesmo. Quanto? Não, não vai dar não. Meu dado ele só desce esses negócios quando ele quer mesmo. Tá bom, tá com D20 pra ver se você cai em cima do Ryan. Ok, você não cai em cima do Ryan. Você cai e você cai de costas e perde um de vida. Ah, pouquinha coisa, tá beleza. E você tá inconsciente? Ryan, faltou você. Ai, ai, véi. Ai. Só tem eu, né? Bora lá. Quando eu já vi que o 7 caiu lá em cima, já tô voltando pro buraco, porque eu não quero cair da escada. A situação vai descer. A situação vai descer a escada. Eu já tô aceitando que eu vou tomar, tá ligado? Mas é outro. Não tem como ficar mais. Tipo, se eu for pra cima agora, eu chego lá em cima? Você consegue chegar em cima se você for, tipo assim... No pique. Você não vai conseguir. Você não sabe se você vai conseguir empurrar a parada pra cima, se você chega até o topo. Não, a questão é o seguinte, eu não quero cair no chão quando chegar em cima. Não, se você subir, você vai cair no chão igual o 7 vai perder um de vida. O 7 vai cair no chão? O 7 caiu no chão e perdeu um de vida. Ah, então foda-se, eu desço. Foda-se. Vou aceitar a flecha. Cadê as flechas? Meu pessoal está falando, cadê as flechas, porra? Você só desce? Eu te dou mais uma ação. É, desci. Hã? Eu te dou uma segunda ação. Você não tava tão alto. Ai, ai. Eu desço, pego uma flecha, assim, dou uma lambida nela. Você lambe e você dorme. Quê? Você lambe e você dorme. Chega assim numa posição confortável, tá ligado? Você se ajeita assim, aí você dá lambidinha e você dorme. Os caras ficam tipo confusão, what the fuck? E ok, vocês acordam? Vocês estão tudo preso numa celinha de madeira. Vocês estão meio tontos de acordar e as armas de vocês estão sendo carregadas tipo numa bacia do lado de vocês. Já tá na anoitecer e eles estão fazendo tipo um ritual louco. E ok. Eles param numa certa clareira que tá cheia de ossos humanos e, tipo, de peixe e frutas mal comidas, tá ligado? E... ok. Vocês começam a escutar o barulho de uma criatura se aproximando e ele começa a rir. A risada dele é bem alta. Só mais um pouco, mamãe. Eita, porra. Os carinhas, eles tacam pra um de vocês a chave e eles começam a correr pra longe. Eles tacaram a chave e começaram a correr. Chave? A chave da jaula, né? É. Eu pensei de chave, tem um lockpick. O lockpick não tá com vocês, estão sem nenhum item. Os itens vão ser tudo do lado. Já peguei a chave. Ok. Ai, ai. Você abre, obviamente, acho que é a única. É claro, né? Vamos assim lá. Você abre assim, começa a abrir a parada, a criatura emerge da... Cadê floresta? O bicho feio?
A primeira mão dela surge com a, dando uma risada. E segundo o resto do corpo dela aparece. Cara, que bicho feio mesmo, hein? Puta que pariu. Primeiro mundo, todo mundo tá com D20, tem que ser superior a 15. Não fala quanto tem que ser superior, que aí você já é sabe sanidade. O que acontece. Não tem... Não, foda-se, vocês mentirem, vocês estão sendo pau no cu, não eu? 16. Eu não tô mentindo. Tirei 14. Okay. 14? 14, porra. Pode adicionar... Acontece, velho. Não pode adicionar nada. Acontece, velho. Oi, peraí, o que que eu vi? É um D20 puro. Que eu tive que fazer uma troca tática aqui de Wi-Fi pra 4G. Tem que ser superior a 15. Eu tirei 15. Ok, empatou, 19, a Meg. 16. Ok, conseguiu, Léo. Vamos perder de sanidade aí, galera. Bora. Quem tá nesse barco comigo? Ok, Meg, 5 pro desempate. Ah, não. Léo que perdeu de sanidade comigo, que merda. 14. Ok. Quem não passou no teste, na hora que vocês veem a criatura, ela começa a meio que exalar uma aura e vocês ficam meio tonto. A mente de vocês fica meio bagunçada e se perdem de sanidade. Afrodisíaco. Afrodisíaco é outra parada, cara. Não sei, vai que, né? Acalmar. Vai gastar um acalmar ou Ryan? É só pra isso que serve essa merda, então é melhor gastar, né? Ok, tá com o D20? Eu vou gastar também. Tá com o D20 também? Superior a 5 tem que ser. Eu tirei 15, então tá valendo. 7. Ok. Vocês pararam, deram um tapinha no rosto, se arrumaram e ok, vamos que vamos. O bicho vai atacar primeiro. Ele dá um golpe com a patinha menor dele, que acerta duas pessoas. Os alvos vão ser o Luiz. Ah, mano, eu sempre sou atacado, velho. Sempre. É claro. Se é 20 pro Luiz e 5 pro Léo. Ah, mano. Tá ligado que eu vou morrer agora, velho. Beleza. Até mano. O dado tá contra o Luiz, velho. Que lindo. Ah, mano, eu tirei 13, mas... Ah, não foda-se, eu não vou conseguir. O bicho, ele vai mexendo o braço lateralmente. O Léo consegue dar uma esquiva. Mas o Luiz é pego. Ele pega você com o braço e ele começa a te apertar, o Luiz. Você tá... Perdeu 2 de vida. Puta que pariu. Tá. Meg, você primeiro. Você tem prioridade em floresta. Em floresta. Ah, eu tenho mais 1 em floresta, é verdade. Ah, não, eu tenho mais 2, então eu consigo escapar, fica. Não, isso aí é prioridade. Não é vantagem. Prioridade é pra você atacar primeiro nesse ambiente. Não, mas eu tenho aqui mais 2 prioridade. Ah, tá. Vai, Meg. Eu posso adicionar, tipo, sei lá, força. É o quê? Não é pra atacar, eu posso adicionar força. Você quer dar um bônus de força? É, então fica 12. Peraí, você tá usando a magia pra dar um bônus de força em você mesmo ou você tá gastando o seu atributo pra dar força? Eu tô gastando... Constituição. Eu tenho bônus de 1 de força. Ah, tá, o bônus de atributo normal, tá. Aham. Tá, o bicho tirou 12 pra esquivar. Ué, se ele tirou 12, então deu empatado, a gente tem que fazer. Desempate então, 4. É que eu não sabia quando você tirou, eu tinha esquecido, 4. Tirei 5. Você dá um. Você quer atacar onde? A mão grandona ou a mão menorzinha? Que tá com o Luiz ali. A mão pequenininha. Você dá um pulo, tipo, finca a espada, a faquinha no caso. Começa a soltar meio que um líquido. E o bicho sacode assim e você vai pra longe junto com essa faca. Ryan, você. Eu literalmente não posso fazer nada. Você atacar. Ok. Eu tirei 6 no tiro normal. E mais 1, 7. Não se preocupa, ele tirou 1. Você mirou na cara? Na cara. Você deu um tiro assim na bochecha dele que arrebentou a madeira. Porém, ele não arrebentou tão fundo quanto a sua arma normalmente arrebenta. Não arrebentou tão fundo quanto normalmente sua arma arrebenta. E aí eu fui liberto. Não.
Ô, Sete, você? É, vamos aumentar a ferida. Não tava carregada, né? Tá, agora tá. Aumentar a ferida desse, do... Da bochechinha. Tique, o tique-tique aí, vamos aumentar a ferida dele. Ele tirou 8. 20. Você dá um tiro e já aumenta, assim, esse rompimento, chegando, assim, meio que no lábio até o olho. Oh! Léo? Quebrar a cara dele. Eu vou atacar com a minha espada. 1 de novo. 15. Soldadinhos do mais, 20. Boss, 1. Quanto foi, Léo? Que é karma. Pra liberar o cara ou na cara? Pra liberar o Luiz ou... Liberar o Luiz. Você dá a espadada, ele começa a afrouxar, Luiz, você pode tentar sair. Vou tentar sair, né, mano? Tirei 17, mais minha destreza, 20. Destreza não conta, é puro. Ah, então 17. Você consegue tirar seus braços e já tá usando força pra saber se ainda tá preso. No primeiro round dele, ele taca você, Luiz, na outra criatura, na outra mão dele. A boca fecha e você sabe perfeitamente que você tem um round de vida, senão já era. Vou morrer de novo abocanhado. E eu não fiz nada nesse RPG. Você pode gritar por ajuda. Porque todo mundo tá pra escutar. Socorro! Socorro! Alguém me ajude! E o bicho vai dar uma patada que vai acertar o Ryan e o Léo. 18 e 15. Esse bicho me ama. Eu tirei 16 mais 4, 20. Ok, 15 pra você, não? Foi 16 o meu dado. De boa, vocês esquivaram. Vocês escutam o Luiz, socorro! E batendo na boca do bicho pra tentar sair. Meg, você primeiro. É puro? Você quer fazer o quê? Eu quero tentar ajudar o Luiz. Ah, tá, mas você vai com a espada? Com a faquinha? Com magia. Com magia. Tem inteligência. 11... 13. Ok. Você lança uma fireball gastando de mana. E quando acerta, o bicho começa a meio que queimar ele, sacode a mão e abre assim, e Luiz, você sai. Ai, graças. Mas você cai no chão com força e perde um de vida. Porra, como assim? Eu tenho muito destreza, vou rodar um dado pra... Pode ter que eu tenho destreza se você cai de pé. Porra, eu tenho destreza pra caralho. 15 mais 3, 18. Tá bom, você dá um mortal e cai de pé. Ok, Ryan, você. Cadê meu dado, velho? Cadê seu dado? Eu não deveria saber. Meu dado sumiu. Nossa, vintão no tiro. Caralho. Tiro normal ou carregado? Normal. Você dá mais um tiro na cara dele e, tipo assim, o fogo do braço dele ainda não apagou e você fez mais uma ignição de fogo. Meio que no chifrezinho dele. Sete? Ok. Tá, eu posso atirar usando minhas duas armas, né? Tipo, dois de uma vez? Pode, mas aí cada tiro vai ter menos um. Beleza, eu vou atirar com minhas duas armas, né? Tá aí pra isso. Essa é a questão. Quanto foi seu dado? Tô jogando aqui. Um famoso... 14... 18, ele conseguiu usar o bração dele pra tancar e não tomou dano. Uhum. 9. 17. Você toma, ele toma mais uma na cara e ele dá um passo pra trás, assim. Léo. Ah, tique-tique. Léo. Calma, que eu tô deitado. Eu vou dar um tiro na cara dele. 15. 16. Você dá um tiro e também perto do fogo do que o Ryan começa a aumentar o fogo também. Luiz, caneta?
caneta. Bom, dá uma flechada no filho da puta, né, velho? Effect. 1. 20. Caralho, foi o extremo dos dois pontos. Você acerta o olho dele, ele, tipo, bota a mão dele, uma das mãos dele no olho, ele vai começar a entrar em frenesi. Ele vai atacar. Calma aí. Léo, de novo. Léo, de novo. E 7. Dois ataques no Léo e um no 7. 16 e 17. Tomei o primeiro. Que veio de segundo. 7. 19 pra você. Credo. Patou. Desempate. 1. Porra, só destreza. Oi? Ah, destreza ajuda. Ajuda, você tá esquivando, então ajuda. Eu sei. Três. Ai. Tá bom. Você esquiva, mas o Léo, ele toma o bicho, ele vem e prensa o Léo, assim. Ele não faz força pra explodir o Léo. Mas o Léo tá preso lá embaixo com da mão grande, ele toma 2 de dano e ele tá prensando o Léo. É, vejo da Maggie. Se ela estiver viva. É o seguinte, a Drake jogou alguma vez? É verdade, deixa a Drake fazer 2 ataques. Calma. Né? A Drake acerta 2 ataques, ela dá 2 tirão no bicho. Que começa a dar um belo dano nele, tipo assim, abre um pedaço nele. E é isso. É, eu fiquei pensando assim, pô, a Drake não atacou ainda, não. Eu esqueço de falar. Maggie? Tá ocupado, então vamos lá, Ryan. É, mais um tirão. Tiro carregado? Normal, por quê? Ah, não tá não, porque eu tenho que saber, porque carregado dá bem mais dano. Tá bom, foda-se, vai ser um carregado. Não, não precisa ser um carregado, só tô falando que quatro. Eu preciso saber qual o dano que você vai dar mais ou menos, entendeu? 4. 4? Ô, porra, tá aqui eu desci, hein? Ele tirou 4 também. 6. Desempate, Ray. Não, deu desempate? É, pode tirar, dar o desempate. Ele tinha tirado quanto? 4. Antes você tirou 4, ele empatou com 4. Agora ele tirou 6. Mais um da Sniper. Cara, foi 4 mais 1 da Sniper? Uhum. Ah, tá, então é 5, vai. Fala 5 pra frente também. Então você acerta o tiro na cabeça dele. Oi? Eu falo 4 mais 1, porque eu esqueci. Ah, tá. Você acerta o tiro no centro da cabeça dele, ele tá muito fraco. 7. Bom, é, então o fraco dele é de, tipo, finalizar ou ainda vai ter mais? Se você tirar um dado bom, dá pra finalizar. Se for um dado meio a meio, não finaliza. Ah, então, bora lá então, tentar. Vamos dar a sorte. 2. Atacar o bicho. Tá, então claro que vai dar, né? Porque, né? Com bônus 15. Você dá um tiro com 15 ou você... Você deu um tiro? É, vou nas duas espadas mesmo, cara. Ah, tá. Você pega as duas espadas, você pula... A morte do bicho final agora. Você pega as duas espadas, você pula na cara do bicho, você fica com uma espada em cada olho dele e ele tomba. Deu tique-tique. Esse brilho da luz dele começa a se apagar. E vocês veem que nas costas dele tava crescendo a flor negra. Vou pegar a flor. Que né? Pam, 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 florzinha! Ah. Ok, vocês veem que o corpo dessa criatura tá começando a apodrecer. Exceto a máscara, as máscaras. Analisa, uai. Tá com D20 mais inteligência, Meg. Meg? Não, perdi o aplicativo. Achei. 18, 20. 20? Uhum. Você sabe que se deixar as máscaras lá, o bicho vai voltar. Então... A máscara, ela tá encolhendo, tipo assim, ela tá ficando menor. Ela é gigantesca agora. Eu pego uma máscara. Não tem como lançar um feitiço nele. Agora a gente fica mais juntas, olha só. Realmente.
Feitiço não dá pra atacar um feitiço, Meg, que pare isso. Você não tem esse conhecimento tão alto assim de magia. A gente pode levar a máscara junto, então? Pode, mas então, lentamente ela está crescendo. Uma já vai pro fundo do mar. Destruir, é não, a ideia. Não. A outra vai para dentro do vulcão. A gente pode jogar ela no vulcão, é verdade. Ah, a ilha tem um vulcão coincidentemente. Opa! Eu vou lá e tapa. Vocês vão até o vulcão, você taca uma das máscaras? Você taca também, ou, Léo? Eu pensei, é que eu não sei se ela vai destruir, é certo que vai destruir? A Meg, com seus conhecimentos de tudo, assim, ela sabe que vai. Tá bom, vai. Joguei. Ui! Vocês queimam a criatura. Vocês voltam direto pro barco? Ou vocês vão pra cidadezinha? Eu vou até a cidade. Esfregar na cara deles. Não, vocês não entenderam o voltar na cidade do Léo. Ele tá literalmente com sangue no olho. Não, não vou matar. Foi só pra dar um intimidation, vai que... Tá, você chega na cidade, aí o pessoal fica tipo, todo surpreso, tá ligado? E o chefe da vila chega assim. Você quer falar algo, ou Léo? Eu não falei que ia voltar? Ele tipo assim, ele tira a máscara, você vê que a máscara tava presa com algumas raízes. A máscara finalmente soltou. Os soldados também conseguiram tirar as máscaras. E tipo assim, quando ele tira a máscara, ele revela o rostinho dele, que é um rostinho normal. Ele fala assim: obrigado, vamos começar um festival. E eles começam a arrumar um festival. Vocês vão ficar pro festival? Vamos. Alimento. Quem tá ferido, vocês podem pedir pra uma medicina aí. Vocês querem, quem tá ferido? Eu quero fazer tudo por nós agora. Tá com D20, Léo, Luiz e Meg. 19. Tá. Você recuperou um, 19. Luiz? 14. Porra. Você recuperou um também, ô Meg? Tirei um. A medicina foi. Você foi um dano de pancada, não foi um dano que tem como ser curado. Então meio que foi tipo, não consegui. Eles deram um chazinho pra dor, tá ligado? Uhum. Eu só recuperei um. Eu taquei um D4 pra recuperar. Eu chego até o líder deles. Ok, você chegou até o líder deles? Então. Ó, vocês nos prenderam, nos atacaram por bicho. Eu matei um de vocês. Lá vai. Então, eu tava pensando. Eu não vou matar vocês, então vamos fazer assim, ó. Trégua, tá? Eu entendo que vocês poderiam. Vocês atacaram a gente. Ninguém quer morrer. Compreensível. Tá, então se eu vou. Não, os caras estavam também se sacrificando. Eles não são tão pau no cu, né? Eles têm um pouco de consciência do que eles estavam fazendo. É lógica, né, meu amigo? Boa. Então bem, o que nós podemos recompensar você é algumas joias preciosas. Você e seus aliados. Isso é bom. De preferência, não. É o seguinte. Pra mim, você não dá joia. Eu te dou um soco. Tá, beleza. Ok, você erra os dentes então. Você dá um soco assim, mas você vê que ele nem dá um passo pra trás. Ele, tipo, ele é bem resistente. É um tanque. Mas pra mim mesmo, foda-se. Ok, todos os outros receberam uma joia. Uma joia mediana, assim, verde, que vale umas 75 moedas. Anotam aí que vocês estão com essa joia. Ok, vocês têm um festival, vocês comem um frangão assado gigante. E vocês querem dormir lá ou vocês vão direto pro barco? Eu vou ir pro barco, pô. Eu vou pro barco também. Vocês vão pro barco? Vocês vão começar a viagem ou vocês vão descansar primeiro? Eu fui pra tribo pegar uma índia, véi. Tá com D20, ô Luiz. A gente vai fazer assim? Bom, ô, eu tirei mestre, 17. Tá, você conseguiu. Posso de deixar boa. Ele aí? De preferência, não. Bosta. Pode deixar ele aí, depois ele vai nadando até o barco. Ok, vocês. Vocês têm um festival e depois vocês vão pro barco. Vocês vão dormir ou vocês vão continuar a viagem?
Tá o quê? Tá de dia ou tá de noite? Ah, só tá pra... umas... Ah, o festival acabou 1 da manhã, tá ligado? Ah, então eu tô dormindo. É, então, pode dizer que é a famosa soneca, já que a outra flu não tá nesse horário, né? Vocês tiram aquela sonequinha. Eu vou sair da OC e vou deixar um bilhete pra... Beleza. Ai, ai. Daí você não engravida, ele tem que voltar. Relaxa, né? O cara sabe se proteger. Ok. Resumindo, ele vai correr o mais rápido possível. Com tripa de porco, tá ligado? Na manhã seguinte, vocês acordam... Sim, senhora. Um pouco cansados. E ok, vocês vão pra onde? O país mais perto é Haregna. Tem Fluctuma, não, mas mais perto da é Haregna mesmo. Que país é esse que eu não me lembro o que era mesmo? Eu pessoalmente queria muito ir pra Mimento, mas vamos. Vocês podem ir pra Mimento, vocês podem falar foda-se e vão diretar, sabe? Aí chega assim, a gente vai direto pro boss final, igual aconteceu nos RPG passados. Nem lembro. Vou. Como tem um carinha aqui sentindo, vamos pra lá então. Eu falei minha opinião, assim, quando é a opinião. É, o cara conhece Mimento. Lembrando disso. Então, aceita opiniões, cara. Não fico falando com isso, não. Nossa, é que você falou, então vamos pra Mimento. Nossa, é minha opinião que a gente poderia ir pra Mimento. Mas se alguém tiver alguma outra ideia. Eu tô aceitando opiniões, cara. Não fico falando, então bora. A gente vai ficar mais perto, foda-se, porque a gente vai ter que ficar viajando assim. Se você tá viajando com esse cara, eu aponto pro Léo, é melhor que seja rápido. É porque é o seguinte, vai que quando é de noite, assim, a gente encontra aquele pirata. Vai que tá por aí. Na verdade, a gente pegou a flor, a gente não pegou, não. Pegou. O 7 pegou. Tá bom, não lembrava, mas ok. Então, falta o pirata ainda. Aham. É. Ele tá aqui. Não, ele navega pelo mundo todo. É por isso mesmo que eu tô falando pra ir pra longe, assim, vai que a gente acha ele no meio do caminho. Ah, mas só que a gente eventualmente vai achar ele, nem que a gente tenha que caçar ele. Cara, a gente vai achar ele no último lugar que a gente for. Talvez. Conosco. Acho que ele é o próximo, não, sei lá. É, a gente descobre que ele tá pegando as flores também. É, ele faz trabalho pela gente, tá ligado? Tá, vocês vão pra onde? Tá, beleza, então. É, com o capitão, então vamos para o lugar mais perto, então. Que tá uma beleza que a discussão, vamos para um lugar mais perto. Ok, a Drake vai falar, então, rapaziada, eu já vou indo, então. Ela assovia e invoca um barco. Boa sorte na missão de vocês. Haregna, beleza. Bom. Ninguém foi em Haregna, né? Não. Não. Zika. Opa. O que aconteceu com o amuleto de chave? Tá com vocês. Tá comigo, então. Não, tá com a Meg. Não, tava com o Luiz, ele tinha pego. Não, o Luiz abriu e deixou no coisa, o cadeado caiu e deixou no chão. Deixei pra Meg. Não, eu tirei, caralho. Eu não sou idiota de ficar sem a parada. Tá bom, você pegou a parada, tá bom? Feliz? Feliz. Então vamos continuar como pessoas felizes, que nós não somos. Não, esse grupo é foda, velho. 2 se odeiam. 4 pessoas se odeiam nesse grupo. Eu não odeio, velho. Eu não odeio ninguém. Ele não odeia, ele só desgosta. Algumas pessoas têm problema com outras. Começou a música? Eu não sei, eu matei o bot. Não fiz mal a ninguém. Eu não sei, eu não sei. Eu o saco do Nascimento. Oi? Não, acho que ele tem motivos pra ficar puto comigo porque ele bebeu a bunda dele. Então, e você lembrou do passado dele? Contigo. Eu não sabia, porra, isso é impossível saber. Poxa, você é o culpado. Eu tô puto com o F e o F tá puto comigo. São 3 pessoas que se odeiam desse grupo. Eu tô. Não, eu também não gosto do Luiz, que acho que chama só. Tá bom. Vocês estão viajando em direção a Haregna. Peraí. O famoso 7 que tá pilotando, você sabe que tem 3 regiões do país que tem porto da direção que vocês estão indo. Tem a Egípcia, pera, não, a Egípcia, não, é a Shurima.
Babilon e Ramses. Vai dar com o cachorro. Você não sabe quem comanda as regiões, mas você sabe que os portos são dessas regiões. Vamos lá, ó. Shurima, LOL, Babilon, Fake. E Babilon. Calma, você pode tá, a Meg, por exemplo, pode tacar um D20 pra ver se ela sabe quem comanda. A Meg pode tacar um D20 pra ver se ela sabe a parada. Vou tacar a parada. Ou gastar o conhecimento cultural que ela tem. Ah, eu prefiro não gastar o D20. Pagar o D20. 18. 18, ok. Pelos seus conhecimentos de estudos de muito tempo, você sabe que o Shurima é guiado por um espírito heróico com o poder de Deus, chamado Azir, Deus do Sol. Babilon é governado por Gilgamesh. Bem melhor. É um cara bem forte também. E Ramses é governado por Ozymandias. Alguém? O que você repete, por favor? Ó, Ramses é governada por Ozymandias. Um cara que tem um pouco. É uma região protegida pelas esfinges deles e é uma cidade agrícola e uma grande comerciante. Gilgamesh é uma cidade pouco conhecida, então não tem muita informação. E Azir, o país guiado por um herói da época perdida, ele tem poderes das areias, ele é comandante justo, porém sério, e um tanto quanto arrogante devido ao seu poder de vida. Ele protege a maior região, ele detém a maior região dentre todas as Haregna, chamada Shurima. Pelos seus poderes, ele é extremamente forte e tem uma aliança com todas as regiões, exceto Egípcia. Verdade. Então, as nossas três opções são LOL, Gilgamesh, ou eu ficar chutado no RPG. Aí eu deixo pra você. Eu não voto o De Souza chutado. Não, mas esse RPG é full chutamento. Bora lá. Bora. Tá bom. Então eu vou chutar. Ah, meu Deus. Ô Estranho, é porque você não sabe o que aconteceu pra deixar ele chutado assim, cara. What happened? Aqui o lendário está aqui na área. O lendário. Ok, vocês vão pra qual? É personagem. E aí ela vai aparecer. Eu vou chutar com ela. Você que vai fazer ela aparecer com a porra do planeta. Eu vou chutar com ela. Eu tô. Eu vou ser. Eu deixo. Eu também. Ah, tá, quem pode votar é a Seth e a Maggie. Que não votar em branco. Na verdade, eu diria que o Seth tá pilotando, então ele que tinha a palavra final de qualquer forma. É verdade. Você tem preferência, Maggie? Não, tanto faz. Então, 7, você decide. Caralho, velho. Ah, que lindo. Tá com D3, se não quiser decidir. É verdade. Lendário. É, né? Eu voto De Souza tiltado se eu puder votar aqui. Ah, tem um que tilta o Luiz. Tem um que tilta o Luiz, lembra disso? Ó, eu vou mandar. Pronto. Vai, o que me tilta. Eu quero ir que não. O primeiro é LOL, o segundo é Gilgamesh, o terceiro é o. Mandou no chat. O primeiro tilt o Stange, o segundo é só Fate e o terceiro tilt do Souza. Então, vou mandar aqui no chat. Vamos ver isso! Ok, vocês têm pra Babilon. O que me tilta? Não. Chega assim no final, todo mundo tilta em Babilon. Plot twist. Aí só não tilta eu e o Stange em Babilon. É, porque não. Ah, tá, Babilon. Vocês chegam no porto de Babilon. E tipo assim, já de no porto eles têm meio que alguns camelos carregando umas carroças muito loucas até a cidade, porque a minha cidade é um pouco longe. Então ele tem essa mobilidade. A sua aliada, Seth, disse que prefere ficar no barco pra ninguém roubar o barco. E junto com a criança, porque a criança vai morrer de desidratação, se for quiser. É, pensei nisso também. Vocês têm que achar a criança do Apocalipse daqui, se vocês quiserem saber os locais exatos desse. Tem foto do porto ou não? Acho que não, tem só das cidades. Como é que é a cidade? Porque vocês não chegaram na cidade ainda, velho. Não é no porto, porra. Não, vocês estão no porto. Aí vocês vão pegar uns camelos que carregam umas carroças loucas até a cidade. Então como é que é o porto? O porto é um porto.
com pedras brancas, ele é bem arrumado. Não, pera, esse foi o Gablon. É um porto assim que tem uma mistura de tecnologia ao mesmo tempo sendo simplista. Eles têm proteção com alguns soldados, eles também usam umas armaduras meio douradas. O porto é bem arrumado. Tipo assim, pro que vocês esperavam, já que Haregma não é tão avançado em tecnologia, esse é bem avançadinho. Ok. Vocês pegam os camelos. Ok. Vamos pros camelos, né? E vocês vêm ao longe Babilon. É, tem camelos. Tem pra hoje. Vocês sobem nos camelos e vão em direção a Babilon. Babilon é uma cidade grande. É uma espécie de super região. No centro é a cidade, que tem uma tecnologia um pouco avançada, uma cidade branca, com alguns detalhes dourados. Em volta tem uma sub-área um pouco mais, de pessoas mais normais. E em volta de novo tem uma área agrícola, no meio do deserto. Vocês entram na região de Babilon, eles vão em direção até a primeira área, até a segunda área, no caso. Que é a área de pessoas normais, e vocês descem lá e vocês estão na cidade agora. Vamos entrar na cidade, então. Vocês já estão na cidade, acabei de falar isso. Essa questão. Agora então, a questão é onde procurar agora. Sica, eu tenho algum informante, ou tenho algum conhecido na cidade? Porra, tá com D20, 19 e 20 pra CT. Em Haregna é muito difícil. Não tem. Aparentemente não tem ainda. Né? Você pode tentar em toda a cidade, vai ver em outra cidade você tem, só não tem mesmo. Ok. Eu vou fazer isso, óbvio. Então vai pro Ozymandias agora, só pra ver se tem alguém lá. Não. Vocês vão direto pra lá. Não, vamos ficar aqui primeiro. Chega assim a informante dele lá, quem é? Não. Isso é engraçado. Eu pego a minha arma e dou um tiro na minha cabeça e eu saio do RPG. 200k. Eu não tô brincando. Vocês estão caminhando pela cidade, sem rumo, por enquanto. É, eu vou fazer isso, vou caminhar pela cidade. Eu chego assim, olho pra minha bolsa, penso assim. Peraí. Criança. Criança? Criança! Olha o pedófilo do grupo aqui, ó. Ah, descobrimos quem é! Pô, é o seguinte, a Yumi não pode meio que dar uma direção também, não? Já que ela fez com outra criança também? A criança só sabe onde tá a da região dela, as flores. Não, mas é a Yumi. Não. Que é pera, achar a criança. Estranho o grupo começar a chegar no país procurando uma criança? Talvez. Não, né? Peraí, é o seguinte, é Yumi. A Yumi não falou pra gente. Ah, tá, Yumi. A Tayumi é. Opa, tá bom. Ela fala que. Tá com o rei. A criança está numa região chamada Justina. Não gostei. Mas ela não sabe como chegar nessa região, porque essa região é meio escondida. Puta que pariu, Stange. O Ryan não tem uma bússola? Eu tenho. Você quer? Só que eu fui usar, todo mundo me zoa, então foda-se. Tá. É o que, mestre? Não tem nada. Quer dizer, é o que, mestre? Eu sou mestre. É o que? Eu ia ver se a bússola funcionava, mas foda-se também agora. Vamos seguir isso. Também, usa essa merda, tu não usou até agora esse negócio, velho. Eu só quis, hein, mas você fala, não. Olha o pedófilo aí. Eu falei, foda-se também. Nossa, mas eu sofro bullying de ser pedófilo todos os RPGs aí, você que te engana. Agora você vai usar essa porra também. Eu paro o camelo e pergunto, onde eu consigo informação nessa cidade? Ah, uma pessoa aleatória fala, você pode perguntar, na próxima cidade nós temos alguns comerciantes, eles devem saber como chega. Ok, obrigado. Na próxima parte da cidade. Ok, então eu tô indo até pra uma parte da cidade, então. De nada. Vou lá seguir, porque ele parece o único com pessoa sangue. É, isso que eu ia falar, mano. Parece ser o único com sanidade mental aqui nessa parte. Eu não sei se eu quem diria, não, né? Mas ele é melhor que você. Eu vou seguir o cara, velho. Ok. Eu só começo a lidar aqui, na verdade, é o pirata. Não sei o que você tá falando. Oi? É verdade. Vocês vão até ao setor comercial, que essa terceira parte aqui tem uma parte comercial. Ok. Você vai perguntar pra alguma vendedora aleatória ou...
Léo. Lógico. Tá bom. Você abre uma, entra numa lojinha e fala: ah, bem-vindos, é um Bob versão com skin de deserto. É um Bob árabe. É um Bob árabe com uma barbona assim. É Mohammed, Bob Mohammed. Opa, opa, é, bem-vindo. Ele mexe assim no barbão dele. Bob? Bob é o clássico nome de vendedor que a gente coloca. Sempre todos os vendedores do SIC estão Bob, praticamente. É, nome genérico de vendedor de loja gordo. É, imagina um gordinho vendedor de loja. Eu também imagino os slimes. Um gordinho meio careca e... Não, é como se o coração mandasse, saca? Você consegue... É que esse aqui agora usa um turbante, porque ele é árabe. Ele só tem que estar usando turbante e um barbão negro. Ok. E ser gordinho, obviamente. E tem uma lista branca no meio da barba. É verdade. Típico. Detalhes. Detalhadíssimo, você entendeu? Não, é... Quando se trata do Bob, o Léo tem conhecimento altíssimo. Ele tem D20 mais 20 de bônus. Eu vou... Cara, mas é de Bob, velho. A província, cidade, não sei. Ah, nós temos um problema, meu companheiro, ele mexendo no barba. Justina é meio que uma região perdida. Só os líderes de cada região sabem chegar até lá. Talvez se vocês conversarem com o Gilgamesh, se ele tiver tempo, ele pode responder você. Ah, esse aí eu não sei se ele tem tempo. Eu faço um cumprimento muito fodástico com ele, aí eu agradeço. Ele corresponde ao seu cumprimento muito fodástico. Aí vocês imaginem algo super fodástico. Tem, cada um tem sua interpretação aí. Eu tô imaginando o Léo dando bananeira, velho. Ah, vocês estão numa lojinha, vocês querem vender as joias? Aproveitar? É, isso que eu ia fazer. Vou vender. Eu tava esperando o cara fazer as coisas ali. Meio sem dinheiro, né, velho? Foda. Vou chegar aqui e vou chegar dinheiro, pra ele. Lá, você tenho, parece ser um vendedor bastante astuto e com gostos muito bons. O que você, acha que eu consigo com estas pedras? Ele coloca a lasca de esmeralda e o cristalzinho. Quanto é o valor original que eu te dei? 50 e 75. Tá, você pode tacar um D20 de carisma pra babar o ovo dele pra ele comprar mais caro. Vou babar o ovo desse filho da puta. Eu tirei 15 mais... Cadê meu carisma? É 3, né, de carisma? Posso... Que do nada, sério. Eu vou usar 3 barganha nele. Eita porra, você usou 3 barganha e tirou quanto total? 15, 18... Mais o meu carisma, 21. Caralho! Quanto é o valor? 50, 75? Uhum. Ele compra por 75 e 100. Ok. O 7? mas alguém quer vender? Foi mal aí, né? Tranquilo, só foi do nada. Foi a cavalo que a gente roubou no tempo da garotinha? Vocês podem vender as joias agora. E você pode tentar pedir mais que o normal. Vou vender. Se a gente tem o quê? Vocês podem vender as joias agora ou tentar pedir mais do que o normal. Vou vender. Vou pedir mais que o normal, porque foda-se. Taca o D20. Com carisma. Cara, com carisma, dois de bagulho, porque eu não vou usar em outro lugar essa porra mesmo. Foi 14 mais 1 de carisma mais 2 de barganha. 15, 16, 17. Quais são os preços originais que eu te dei? 175. 100 e 125. Que? 100 e 125. Ah, tá. É porque eu imaginei, o primeiro é 100 e o outro é 125, ok? Mas alguém quer vender ou só vai vender normal o resto? Eu vou vender normal. Eu vou vender. Mesmo. Mas você vai vender, não. Tentar pedir mais ou vai só vender normal mesmo? Pedir mais, eu falei exatamente que ia vender isso. Tá com o D20 aí. Enfim, eu vou vender com. Com carisma. 6. Você fracassou, ele falou: não, já dei muito dinheiro hoje.
Ele só compra pelo valor original dos objetos. Ok. Você deseja mais algo, Vejantes? Não. Ah, boa sorte com o rei. É, né? Joga mestre, tô sabendo. Ok, vocês vão em direção ao castelo principal. E tem uma filinha de pessoas pra falar com o rei. Ah, meu Deus, velho. Na moral, igualzinho. É você entra na fila? Podem ficar aí, eu não vi isso. Dormir, galera, tem uma filinha pra ir falar com o rei. Aí eu entro na fila. O que você vai fazer, Ryan, quando você tá na fila? Ah, velho. Na moral que eu vou assegurar um lugar pra dormir, porque não é bom. Qual o tamanho da fila, velho? Tá quente. Ah, é verdade, Luiz, Meg, Luiz e a Meg estão com desvantagem de menos um nos dados físicos. Tá quente pra caralho. Eu vou pegar um milkshake, alguém quer? Ô, Sica, só pra saber uma coisa. A minha bússola é localizada somente objetos, né? Artefatos. Ok. Você pode tentar botar a flor também. A flor é um artefato válido pra colocar. Não sei, mas foda-se. Não, só tô falando, meu. Tá tudo bem. Quer dizer, como eu pergunto, o meu bom de mais um na cidade é Luda Mestre, que é aquele que é uma cidade? Você tem em cidades, em cybercidades ou em cidades e no seu país? Eu tenho. Então você tem cidades, se tá na cidade você tem a prioridade. Aqui fala mais um prioridade em cidade e mais dois prioridades em cybercidade. Então tá, a prioridade é tua, provavelmente. Ok. Beleza, nossa, vocês, o pessoal que o Ryan foi procurar um lugar pra Mimi, ele acha, mas eu não sei se ele vai comprar agora ou já vai pagar. Por enquanto não, só localizando. Você viu que é 7 moedas. É mais barato do sete que... moedas? É, por pessoa. E o Luiz pegou um milkshake que custou 2 moedinhas. Eu tô andando pela cidade, tipo, vendo se eu consigo ver alguém falando alguma coisa, eu consigo alguma informação. Eu tô só, tipo assim, tá ligado? Fazendo um averiguamento da situação. Ok, vocês estão caminhando por aí. Oi, Meg. Quem tá na fila? Ok, a Meg voltou pra lojinha. Você voltou pra lojinha, Meg. Muito bom. A melhor pessoa. A segunda melhor pessoa atrás de mim nesse grupo. Meg? Quer fazer o que na lojinha, Meg? Eu quero ver se tem uma coisa pra ela. Eu concordo que ele é a segunda melhor pessoa, mas só que não atrás. Ô, Ryan, você tá dificultando um pouquinho. Tá mesmo. Tô. Toma cuidado. Então eu posso comprar alguma coisa pra. Pesar o mana? Recuperar mana? Tem poção pra recuperar mana e tem poção pra recuperar vida. Então eu quero poção pra recuperar mana. Ela custa 25 recupera 1 de mana, tem a de 50 que recupera 2 e a de 75 que recupera 3. Pra mana. A de vida é mais cara. Quero a de 50. Ok, você comprou uma poção de mana de 50. Tá bom. Aí eu vou lá pra fila. Ok. Você, enquanto o pessoal tava na fila, vocês já estão bem pertinho de falar com o rei. Aí chega a Meg com uma poção. Eu ainda não voltei, não. Tô na. Não, você tá perambulando, Luiz. É. E agora o Ryan também tá perambulando. Ou você vai voltar pra fila, Ryan? Eu quero saber qual é. Não vai voltar pra fila. Quero é que o Luiz falou bem na hora e não deu pra escutar, Ryan. Repete, por favor. Ele falou que não vai. Ah, obrigado. É porque não deu pra escutar, porque o Luiz acho que ele tá mais alto pra mim e acabou abafando. Ele tá no 200. Por quê? O Luiz é um abafa-craque do cara. Ok, então o Ryan e o Luiz estão caminhando por aí e o pessoal tá na fila. Vocês chegam até a vez de vocês de falar. Yes. E vocês veem o rei sentado. Você tá tomando milkshake, a situação foi essa, Luiz. Não, eu queria procurar sobre o rei, pesquisar sobre. Ah, você pode pesquisar, mas eles já estão falando com o rei. Né? Não, eu só quero saber qual é a dele, tá ligado? Ah, então. Qual é a dele? As pessoas falam dele. Tá, depois eu faço isso. Gilgamesh, ok? Enviando a imagem. Vocês veem o cara, ele é um cara de cabelo loiro curto. Ele não tem um braço. Ele usa meio que uma coisa pra tapar o braço direito dele. Ele tem uma armadura de ouro e ele tem umas marcas no corpo. Tu tá enviando a imagem? Tô, só que tá foda.
Não, só confirmando, velho. Boy, papai. Ah, bem-vindos, o que vocês desejam? Seria... Se eu tratasse ele como uma pessoa normal, ele ficaria muito puto. Depende do jeito que você tratar ele. É um rei, né, velho? Não, eu tratar normal, mano. Não é? Não vou ser um filho completo, filho da puta com cara. Não, tratar que feito uma pessoa normal e não, tipo, um rei. É. Ah, você pode tentar. Não garante nada. É melhor não tentar, meu amigo. Acho melhor. É que eu detesto formalidades excessivas. Não, você pode tentar. É muito difícil. Tem chance de ficar puto, mas elas são menores do que ele não ficar puto. Ah, eu vou. É, Gigi está rindo. Tá o quê? Minhas só rachando. É o quê? Pera, eu me desliguei. De manhã, de tarde, de noite? Sim. Ah, tá de manhã. Tá tipo. Não deu hora de almoçar ainda. Eu já tinha falado então. Bom dia. Ah, bom dia! Vocês são viajantes, né? Lógico. É, nunca vi vocês em minha cidade, então. Eu pude deduzir. O que vocês desejam? Falem. A região de Justine. Onde fica? Ah, bem, é um lugar meio complicado. Porém, eu vou entregar um mapa pra vocês irem até lá. Só tô me convidado até lá. Muito obrigado. É, será que vocês poderiam fazer um favor para mim? Sim. Ah, já que você tá dando um mapa, eu faço. Eu preciso que vocês levem uma arma até... Justina. Pô, pode dar que eu levo. Que rei bacana, que rei batuta. Porra, o cara me dá uma arma e me dá uma... Dá o papo, dá a arma. Quer comer a mulher dele? Ele dá também. Pô, já pego. Eu faço esse esforço. Bem, então nós temos um contrato? Ele estica o braço. Ih, caralho. Eu estico o braço. Na hora que você aceita, aparece uma marca em volta do seu pulso. Ih, não é batendo uma batuta assim, não. De todos vocês. Até de quem tava tomando milkshake. What the fuck, Scooby? Oi, Ryan. Marca de escravo. Não tá milkshake. Todo mundo que não, todo mundo do grupinho de vocês tomou essa marca. Até Yumi, ela tá tipo, what the fuck? Eu fico com... quando eu olho que tá, todo mundo tá com a mesma marca, eu fico um pouco enjoado, porque eu sei que o Ryan tá com a mesma marca. Caralho, o cara é chato assim, maluco, velho. Bem, é uma rua poderosa, não posso deixar vocês saírem sem alguma garantia que eu sei que vocês vão fazer merda. Entendo. Então, entenda. Estou lá na nave, brother. Bem, levem até Justino, tome aqui o mapa. A ajudante dele vem, pega o mapa e entrega pra vocês. O Emo virou hippie, velho. Arega, thank you. O Emo virou hippie. Ah, pera, deixa eu... obviamente eu vou pagar o serviço de vocês. Caralho, maluco, você é foda demais. Opa. Ué, é o justo, vocês estão prestando um serviço. Pô, velho, você tá levando um mapa, tá, a gente tá levando arma, você deu um mapa. O mapa qualquer um pode ter acesso, só que as pessoas não gostam de ir muito pra Justine. Pô, mano, tem um clique pra lá, né? Eu pessoalmente não queria, né, mas eu tô indo por ele com tanta pressão. Quem tá presente nessa conversa, que é a Meg, o Léo e o Sete, ganham 100 moedas. Eu espero que isso sirva. E tome cuidado com os ladrões no meio do caminho. Ah, não se preocupe, eu consigo lidar com isso. Só fazer carinha de mal de novo. Boa sorte na viagem de vocês. Arriga, thank you, rei. Agora até trata bem, né, Léo? Porra, depois dessa mamada no ovo dele, que tá bem. Que fosse, porra, se fosse o Ryan tivesse feito isso, ele tratava bem. É, porra, mano, o maluco me deu mapa, arma e dinheiro. Caraca. É o seguinte, imagina se fosse suas irmãs, cara. Aí eu falo. Olha, as personalidades não seguem tanto as originais, só lembrou. Mais ou menos. Fica só tá falando isso pra tratar mal a personagem. Não, na verdade é tipo assim. Algumas traças da personalidade ficam em cada um, mas meio que varia. Quem? Quando vocês estão saindo, o rei fala: não esqueça de tapar essa arma, senão vai dar muita merda.
De o quê? Embrulhar armas. Não, é porque, tipo assim, é uma arma que qualquer pessoa que vir vai perceber que é uma arma que é muito bom roubar. Ok, ok, tô sem camisa e embrulhei com a minha roupa. Ele manda um joinha com o único braço que ele tem. Eu mando um joinha. Sinto que o Sika se identificou com esse rei, velho. Não sei porquê. Ok, Luiz, você deu uma premolada pra cidade pra perguntar pras pessoas o que eles acham do rei? É, tipo, é parado. O que tá rolando? Quais são as novas? Tá, eu vou te dar informação pra ele. Opa! Tá escutando? Tô. Ah, você tá passando conversando, você pode ir numa praça e te falar, pergunta pro pessoal. Eu vou chegar numa dessas praças e vou, tipo, chegar como se fosse um comerciante, até porque minha roupa é muito bonita e dá pra se passar por um. Uhum. Aí eu falo, então, boa tarde, eu sou um comerciante. Pessoas genéricas, ponto JPEG. Sim, sim. E eu estou aqui de passagem por esta incrível cidade. Eu gostaria de entender um pouco melhor essa localização. Eu estaria aqui por apenas um dia de viagem, então eu gostaria de saber o máximo possível sobre esta incrível beleza no deserto. Ah, nós temos muita sorte que o Gilgamesh ele conseguiu nos ajudar a desenvolver a nossa própria tecnologia pra gente conseguir manter essa área verde no meio do deserto. Nós temos muita sorte por ter o Gilgamesh como rei. Então ele é um rei muito bom. Sim, ele é um espírito heróico que renasceu nesse mundo. E nós temos muita sorte dele ter essa vontade de criar o seu próprio império e criar e dar oportunidade a pessoas normais a serem fortes, não serem avassalados por qualquer tipo de poder. Ah, gostei do rei. Ok, e quanto às redondezas, o que podem me dizer sobre as cidades vizinhas? Tá com D20. Ai, caralho, cadê meus D20? Ah, tá aqui. Ué, cadê meus D20, velho? Tá bom, meus D20 sumiu, meus D20. Boa, Luiz. Quer que eu ataque pra tu? Ah, achou. Tava no meu colo. Tava no meu colo, eu levantei e caiu no chão. Ai, sou um analfabeto. Ah, eu tirei 14. Mais 3 de carisma. Tá, você recebeu um pouco... Ah, não, sem carisma, né? Então tá, você consegue receber umas informações boas. A Shurima é governada por um espírito heróico de um deus. Uh-huh. De um deus? De um deus. E... O deus das areias e do sol. Ele tem aliança com o nosso rei, mas parece que as personagens dele não batem muito porque eles ambos são muito orgulhosos. Entendo. E este deus de Shurima, ele parece ser uma boa pessoa? Bom deus? Bem, ele nunca causou guerras, ele sempre tentou evitá-las, porém em força militar ele tem muita, então... Ele sempre buscou tratados com todos os países. Estados, né? Regiões, no caso. Entendo. Ok. Eu não sou de lá, então obrigado. Não posso te falar muito. Qual que é o nome da cidade que a gente tá indo? Justina. Quando você fala Justina, ele fala, eu não sei muito sobre... sei que é governado por também um espírito heróico de um deus. Porém, eu não, a gente só sabe disso. A gente nunca se... Nunca fui pra lá, sou uma pessoa que gosta daqui, então meio que não tem muita informação. Okay, muito obrigado. Não vai perguntar dos outros, Osso? É, vou perguntar do máximo que eu puder saber das pessoas, aí. Tá bom. Taca mais 2d20. Ai, meu Deus. Aí fudeu. Tacar os dois ao mesmo tempo. Puta, outro caiu. Tá, tirei 9 em um. 9 no outro. Tirei 2 9. Ok. Ela fala que Ramses é governado pelos Imandias. Ele é um cara orgulhoso também. Uhum. E ele tenta ganhar território pra competir com o Gilgamesh e o deus da outra região. A Egípcia é governada por uma mulher que quer tirar do poder Shurima e Babilônia. Tem Indy, que é governada por uma mulher chamada Parvati. É uma região pacífica também. Tem a Tempesta, que é governada por alguém que tem poder de controlar a areia, mas eu não sei muito quem é. E por último, a cidade de Beatrum, que é governada por uma garota com o dom de falar com as bestas. Então, muitas bestas vivem naquela região. Ok. Mas essa mulher é um espírito heróico, uma deusa? Ela é um espírito heróico também. Ok, muito obrigado. Foi uma boa conversa. Muito obrigado. Eu tenho que encontrar agora meus amigos que estão me esperando. Ah, tudo bem. Boa viagem aí, seu. Obrigado. Aí eu vou indo com meu milkshakezinho.
Beleza. Vocês saem do reino e vocês encontram o Luiz chegando com o copinho dele de milkshake. E Ryan, você volta também, né? Não, vou ficar fora. Ai, cara, ok, então só o Luiz, então. Não, eu volto. Ok, Luiz e Ryan estavam sentadinho no banquinho, mexendo as perninhas, tá ligado? Eu tava longe do Luiz. Tá bom, um tava em um lado do banco, eu tava lá no outro. Ah, se o cara for ficar de putaria assim, eu fico em pé, porra. Vocês encontram eles lá de fora e vocês se reúnem. Bom. Opa, como é que foi com o rei? Top. Ah, ele é bem massa, pô. Ah, eu falei com alguns cidadãos e eles falaram bem do rei. Alguma coisa, cara. Descobriram onde é a localização da cidade? Eu puxo o mapa. Eu tenho o mapa. Ah, muito bom. Ok. Acho que é isso, então. É. Vamos prosseguir com a viagem? Lógico. Vocês vão a pé ou vocês vão pegar uns camelos? Pegar uns camelos. Camelão, né? Ah, o camelo custa 20 moedas. Eu só quero um bagulho melhor pra embrulhar o negócio, né? Que pô. É, você sem camisa, assim... Sol. Aí você pensa um pouco, aí você pega um pano, sei lá, e dá uma embrulhada. Pegar o chá, botei minha camisa. Finalmente posso voltar a usar camisa. Caramba. Cara, 20 moedas é um assalto, véi. Vocês podem tentar barganhar. É, eu vou barganhar, pô. Velho. Porra. Vocês podem pedir só pra um barganhar que ele faz um desconto, tentar fazer um desconto. Se alguém tiver barganho ou carismal. Eu vim barganhar. Então vai lá, 7. Eu tenho os dois, cara. Tá, vamos lá então. Mercenário? É. Eu ataco o D20 aí pra ver a barganha. Eu sei, tô tacando aqui. Tô tacando a famosa barganha aqui. Eu ia no máximo rolar um intimidation. Eu vou ter que sair, velho. Ô, Cica, durante a viagem eu falo pra eles o que eu descobri sobre as cidades. Beleza. Falou. Eu aí, também, véio, tenho intimidation, isso que é engraçado, meu amigo. Tá, é. Tem que usar também a carisma também? É, bota a carisma mais o bônus de barganha que você gastar. 21. Puta merda, o cara fala assim, nossa, velho, você é um bom... vocês com amigos, e ele faz um desconto assim, por cada cabelo 7. Opa, okay. Obrigado aí, meu camarada. Ah, ele sai rindo assim, ah, boa viagem, senhor Sets, boa viagem. Nossa, eu tinha 247, que lindo. De dinheiro você tinha? É, 247, agora é só 240. Eu tô com 379. Na viagem, o personagem, esqueci o nome do... O Luiz, ele conta que ele soube um pouco dos outros regiões. É, a região de Beatron é governada por uma mulher, chamada Alia, que consegue se comunicar com as criaturas, com as bestas. Então ela é meio que protegida. Opa. Por elas. Shurima é governada por um espírito heróico de um deus. Quero nem saber. Peraí, eu tô vendo aqui. Ramses é governada por Ozymandias, um cara também orgulhoso, que tenta competir com Gilgamesh e o deus de Shurima. Justina é governada por um espírito deus também, heróico de deus. Ai, ai. Lau. Lai. Lai. Falta mais algum? Ah, tem a região de Egípcia que tenta derrubar o poder de Babilão e Shurima. E acho que é isso que temos pra hoje. Vocês estão viajando? Tá com D20 pra ver se acontece algum evento durante a viagem, vocês viajam tranquilo. Nascimento de Oi? Leão da Day. Ai, ai. Não sou trouxa hoje, é lá pro cara que tira dado bom sempre. 15. Ok. A viagem foi tranquila. Nenhum problema, mas vocês demoraram 2 dias nesse rolê de deserto. Vocês quase chegaram sem água e sem comida. E vocês encontram o portão de Justina. Bag. Alguém vai dar uma de bag e beber a própria urina? Fechado aberto. Vocês veem a ponte e o paredão pra entrada de Justina. Ok.
Tem mais alguém? Então. Que é essa noite? Vocês veem dois guardinhas lá na abertura, tem dois guardinhas paradinhos, que são guardinhas de escaravelho. Ah! Será que fala com nós ou será que não? Não, será que eles falam ou será que eles matam? Não sei. Dá um boladinho. Eu chego e falo. E aí, beleza? Eles têm por volta de 2 metros e pouco. Eles viram pra vocês, aí eles só ficam quietos, deixam vocês passarem. Valeu, tio. Então. Valeu, truta. Vamos seguir, galerinha. Ok. Manda um toca aqui nele. Quando você toca, levanta a mão? Ou você toca nele? Não, eu estendo a mão pra ele. Você estende a mão, ele só olha e volta a olhar pra frente. Porra. Cara chato. Chega a ser formal agora, tá ligado? AI. Por dentro, E é mal feito do caralho. Nem comprimento. Ele estica a mãozinha agora, então. Por dentro. Nossa, agora até eu vou cumprimentar ele. Tá bom, vocês cumprimentam os caras. Justina é mais um palácio na parte de dentro. E tem quase não tem gente, tem tipo assim, umas poucas lojas, assim, umas poucas casinhas. São o pessoal que vive lá, não é muita gente. E todo o pessoal que vive lá são meio humanos, meio raposa. Meio humano, meio raposa, meio coiote, meio. Meio algum canídeo. É só meio a meio aqui. Sim. É tudo na base da zoofilia aqui. Vocês chegam e vocês percebem que o pessoal tá olhando pra vocês porque é meio estranho ver humanos nesse local. Eu não sou humano? Eu não sou humano. Verdade. Eu tecnicamente não sou também. Pau no cu, vocês são de boassa então. O único humano não tá presente. Não tem nenhum humano, na real. Não tem nenhum humano, cara. Ah, vocês passam de boa, os caras falam, toca aqui, porra, tá ali, eu tô zoando. Aê, caralho. E beleza. Porra, desde o caminho eu vou correndo, esticando o braço assim pra galera, pra dar tapa na onda, galera. Algumas pessoas por algum motivo foram na onda e começaram a bater palma também. Porra, mano. Ah, essa galera é gente boa, né? Porra, depois de fazer meu objetivo, eu vou voltar pra cá. O pessoal, eles são bem receptivos a pessoas novas, porque eles não recebem muitas pessoas novas. Normal, né? Ou okay. Ninguém quer vir pra cá por algum motivo? Vocês mais. A gente descobre por quê? Vocês veem mais ao longo. Você não vê então, porque não precisa nem olhar tanto. Vocês olham pra frente e vocês veem um trono, assim, bem grande. Ah, gigante. O trono é, tipo, do tamanho de um prédio de 3 andares, tá ligado? Meu caralho! Eita! Será que aquele cara lá do oceano eu conseguiria sentar nele? Ou ficaria pequeno demais? Acho que conseguiria. Porra, o maluco é 3, né? O trono é 3. Ai, ai. É, acho que daria, mas acho que fica meio apertado. Sabe quando você senta um banco meio apertado? É. Tá bom. Vocês veem, perto desse banco tem uma garota segurando uma tábua, assim, meio que um caderninho. E atrás dela tem alguém da raça de Anubis, que é uma raça bem rara. Ele tá usando um terninho e vocês veem que ele porta um cajado também. Nossa, eu vou até ele. Ok. É o que tem pra fazer hoje. Eles estão gritando assim, vem aqui que é plot. tá uma exclamação em cima da cabeça dele. Vocês veem exclamação em cima da cabeça dele. Ok. Vocês se aproximam, a garota ela fala, prazer, viajante, eu sou Pi. O que vocês desejam? Algumas coisas. Bem, eu tô aqui pra eu sou a agenda do nosso líder, mais ou menos assim. E esse atrás de mim é Nuri, é o meu guarda-costas. Entendi. É que nós viemos pegar algo e entregar algo. Ah, compreendo, eu acho. Ela olha pro Nuri e fala assim, a gente pediu pra matar alguém recentemente?
Aí ele faz um nãozinho com a cabeça. Fala, ah, então, o que, que vocês querem? Então, qual você quer saber primeiro? Tanto faz. Mas eu tô dando opção. Ah, então pode ser a entrega. Entregas são importantes. É uma entrega do rei Gilgamesh. Ah, estava agendada essa entrega. Quase esqueci dela. Bem, o nosso líder já chega, então... Vocês podem entregar pessoalmente pra ele. Ah, ok, então. Eu tava puxando o bagulho de trás de mim e eu começo a botar. Ok. O que vocês deixaram pegar da gente? Pegar? Alguém fala, por favor. Me recusou falar o que a gente viu atrás. Não foi da flor? Foi da criança pra pegar as flores. Então aqui, eu não vou falar quem que me atrás de uma criança. Alguém fala. Eu já falei, eu já comecei, eu já fiz a minha ação. Agora vou falar, deixa que eu falo. A gente tá atrás de uma criança que vai nos guiar até uma flor. Uma flor. Eu chego assim, porra. Meio que assim, falando meio baixinho só pra ela ouvir e a Meg não. Que tipo, então, a gente tá atrás das crianças do Apocalipse pra pegar as flores. Flores negras. Flores de Lótus Negra. Lótus Negra, pra poder parar o Apocalipse, porque por algum motivo todas elas estão presas ó, em algum lugar, e elas não avisaram pra gente ter o Apocalipse rolando. O momento, ela olha pro Nuri, o Nuri bate o bastão dele, e de repente começa a surgir uma pessoa sentada no banco. Vixe. Ô, cara! Eita porra! Tá, ele surge com uma aura iluminada. Todos vocês ficam meio que intimidados pelo poder Eita. Dele, saca? Caralho, truta. Na hora que você fala isso, cara, é truta? Eu falo, caralho. A Bi fala, seja um pouco mais educado. Ele é um deus. Macacos me mordam, senhor. Tu és alto. Perfeito, ela manda um topzinho. Ai, ai. Ele aparece e fala: ah, viajantes, o que vocês desejam para ter me invocado? Eu pergunto pra ela: é o cara que eu tenho que, sabe? Ela manda um sinzinho com a cabeça. Eu puxo o bagulho. Eu ajoelho e entrego. Aqui, pra tu. Quando ele estica a mão e a lança começa a ficar gigante. E ele segura a lança. Ele começa a dar uma olhada, ele fala: ah, que bom que ela chegou em bom estado. Nos tempos que estamos, a lança matadora de deuses vai ser útil. Ah, mano, aqui é a Sedex, né, mano? Que é o melhor entregador de todo o universo, cara. Nossa, o rei, ele é tipo muito. Ele deu uma lança matadora de deuses pra um desconhecido, velho. A marca não, some. Né? Ah. Beleza, então a missão do dia foi. Topzera, agora só tenho que terminar a nossa missão. Então, só falta falar isso pro deusão aí da vida. O que vocês mais desejam pra... Acho que não deve ter sido só isso. Criança do Apocalipse. Ele fica meio sério e fala: ué, por que ela? Porque o Apocalipse vai acontecer se a gente não achar as crianças e pegar as flores. Porra, não é lírio, cacete. Tô com lírio na cabeça. É Lotus. Obrigado, tô com lírio na cabeça desde o início da RPG. Dou um empurrãozinho na Yumi, que ela tá voltando sem me fazer nada até agora, vai lá. Ô, oh, porra! com licença, né? Vossa podia... magnitude, ela dá um praise de santo, aliás. Praise de santo. Aparentemente, a Shogesh, o devorador, tá se aproximando. E esses jovens estão recolhendo as lotas das trevas. Eu peço encarecidamente que você nos colabore conosco. Pra nós completarmos os objetivos, já que você é um deus, então você tem que se preparar para a guerra caso seja necessário. Ele
começa a diminuir, fica da altura de vocês. Não, Dudu, você tem uns 2 metros. Ah. Ele fala, me sigam. Oh, tá cara. Bom, né? Vou seguir o cara. Quem sou eu pra negar, né? Quem sou eu pra negar? Maluca, porra de um deus. Ele é um gigante. Vocês seguem ele, vocês vão passando por uns corredorzinhos. E vocês chegam na frente de um grande sarcófago. Ah. E ele fala, a garota do apocalipse tá aqui, só que ela deveria ter acordado. Ele dá um toquezinho na porta. E nada, ela responde. Bora abrir? Tá, vamos. Ele abre a porta. Ela sumiu. Ela não, dessa vez não, dessa vez. Dessa vez. Vocês veem a... ela no modo ali de cima, que é o modo monstro dela. Ah, ela deve ter perdido o controle, por isso que ela não pode avisar. Ela vai dar um ataque, ela vai atacar o deus, mas ela fracassa. E vai atacar quem tá atrás do deus. Eu não sei. Faz mais sentido que eu. Porque eu falei que eu ia, que era pra gente entrar, então. Tá, então vai Ryan, então. 18, Ryan. Ainda bem que eu fui. 17 mais 4. Nice. Vem uma espécie de uma lâmina enfaixada e você se esquiva. O deus dá um socão nela. E taca ela contra a parede. Aí ela começa a meio que desfazer e refazer lentamente. Morme. Bem, isso explica porque não vamos avisar. Entrem, podem entrar. Cara, tá bom, né? Macacos me mordam. As trevas, pelo visto, já estão mais avançadas do que nós poderíamos imaginar. Ah, trevas, isso. Temos que tomar cuidado pra partir de agora. Ela toma a forma humanoide dela. Ela fica meio... ela não é muito alta, ela fica meio tonta assim. O que aconteceu? O que aconteceu? O rei explica a situação. Oi, Ryan. O devorador de monstros aconteceu, é isso aí. Ela fala, puta merda, eu devia ter falado isso. Bem, vamos, a gente tem que achar as flores logo. É por isso que já tem uma. Tem mais duas em nossas terras, vamos atrás delas logo. Então vamos. Bora. O deus, ele guia vocês até a saída e fala, boa sorte, aventureiros, vou me preparar pro pior. Eu estico o braço e pra ele e falo, valeu, truto. Caramba, velho. Ele dá uma risadinha só. Porra, nem pra cumprimentar de volta. A garota múmia, ela fala, então, nosso objetivo, nós temos duas opções. Nós temos que ir pra Embiatrum. Porque uma das flores está lá. E em seguida, ou nós podemos ir também, para... pipipipopopó. Para o território de Ramses. Ramses é de quem mesmo, né? Adivinha. É dos Mondias? É. Eu pego uma arma e dou um tiro na minha cabeça. Não, véi. Eu prefiro a saída mais rápida. Vocês preferem ir pra onde primeiro? A saída mais fácil. Lá, vamos pra os Mondias logo. Se for titular, eu tito no final. Ué. Ué. Não, melhor chutar agora do que chutar mais à frente. Ah, agora fez sentido. É verdade. Então vamos, ela cria um camelo múmia e ela vai montar no camelo múmia dela. Vocês fazem a viagem até Ramses, é uma... Peraí, cadê Ramses? É o Simon pedindo de todo mundo. Tá bom, vocês vão aí, tchau galera, e todo mundo... tchau rapaziada. É só voltar pro barco, velho. Vai lá, vai pro barco. Ô. Se eu for embora, vai lá pro barco e avisa que a gente tá indo pra onde a gente tá indo. Ok, vocês vão guiando. Ah, o deus, ele deu comida e mantimento pra vocês fazerem a viagem. Opa.
Importante, né? Comida. Sempre bom. Vocês vão caminhando e vocês vêm ao longe dessa cidade. Ela, além disso, ela tem outras regiões agrícolas em volta, assim, vocês veem meio que um verde, e ela tem um grande riacho que percorre a lateral dela. Nilo. Então é ali que nós temos que viajantes. Ok, ok. Ok, né? Tá com D20 de acontecimento, por favor. Nascimento. Ah, mano, essa pica não é minha. Não assuma essa aí, não. 14. 14? Beleza. Cara, vai aumentar a dificuldade só pro nascimento. Pro nascimento tem que aumentar a dificuldade. Cadê? Tá. Você estava viajando e de repente uma criatura com um corpo... com umas garras na mão, um corpo dourado, com mais detalhes, ela vem em direção a vocês pra atacar. Ela vai atacar primeiro. Ela ataca você, claro. Negra. Ah, eu tenho menos um no dado, né? Menos um no dado. 16. Mas meu caralho. Meu Deus, te deitei. O bicho vem e finca a lâmina na barriga da Meg. Ela perde 4, Gil. Ai, meu Deus. Nossa. O bicho, ele dá um pulo pra trás e ele se camufla com o ambiente. Putz. Camaleão miserável. Eu tô desmaiada? Tá com D20 aí pra ver se você desmaia ou não. 8. Você tá, tipo, tem menos um, né? Então 7. Você tá, tipo, deitadinha, assim, em cima do cabelo, com sangrando, falando aí, tô pedindo ajuda. Vocês correm? Aumenta a velocidade ou tenta enfrentar o bicho? É melhor aumentar a velocidade, né? Porque a gente... É um bicho se camuflando, não tem nem o que fazer, concordo com o Sec. Ok, cada um tá com D20 pra ver se o cabelo consegue ir no pique. Vamos lá, camelinho. Meu camelinho tá morrendo. É o camelinho, não a gente, né? É, basicamente. Cara, se meu camelinho tá no pique mesmo. Quem foi mais baixo? Eu não sei. Se eu fui 8. Provavelmente 8? Baixo. Alguém tinha mais baixo que 8? Não. Adeus, camelinho. Foi bom enquanto durou. Meg? 13. Tá bom, então o camelinho do Léo já sabe. O bicho aparece de novo, ele dá um golpe e erra o Léo, porém ele acerta o cabelo com tudo. E o camelo cai, o Léo tá no chão. O bicho vai tentar te atacar, Léo. Camelinho! Tá visível. Tá visível. Mas o bicho tem prioridade em movimento, depois vocês. Não, eu só queria saber isso. Pode ir lá. O bicho, ele vai te dar um golpe assim, Léo, tentando acertar o seu peitoral. Toma. 9. Foi 13 padrão, eu tava indo olhar minha constituição. O bicho pegou a garra e ia fincar, e você deu aquela... Ó, você deu um rolamento pro lado e ele fincou a areia. Muito bom. Ninguém tem prioridade de deserto, né? Então, Ryan. É, porque não tem mais... A partir da speed, né? Oi? É, se ninguém tiver prioridade... A no speed. Local, vai ser destreza que conta. Tá. Isso aqui. Eu vou ver aqui o que eu faço. Vamos ver aqui. Será que tá na hora de usar a minha primeira magia? Oh! A primeira magia? Nani? Ninguém nunca esquece. Não, acho que eu vou dar um tiro. Taca o D20. Foi 13 mais 1. Fatou, 14. 12. 6 pro desempate. Ah, empatou? Empatou. 13. Você acerta um tiro no ombro, a criatura ela se vira pra você e ela some. Ok, run. Ok, ela tá correndo no pique agora sem veículo. Eu vou pular no caminho do Sec.
Boa sorte, tá com o D20, com a destreza aí. Vamos lá. 17. Você dá um pulo meio cagado, mas você se agarra no cabelo e sobe assim. Opa! Opa, bom. Tá com o D20, Ryan. 17, o meu. D20 puro. Peraí, eu tô desmaiada ainda ou já tô no camelo? Não, você tá indo no camelo assim, passando mal, tá ligado? E correndo. Ah. Eu não posso jogar um D20 pra ver se eu. Se você? Fico menos enjoado. Não, não dá. É um uma perfuração na barriga. Então, quanto? Foi 19 o meu. Você vê o bicho, ele tava dando um pulo em seu cabelo, mas seu cabelo assim era muito veloz. Era o cabelo mais veloz de Babilônia e ele conseguiu esquivar e você vê o bicho sumindo de novo. Ai, ai. Se esse bicho demorasse um pouco pra ficar invisível de novo. Vocês estão se aproximando do portão e o sinal do ataque do bicho para. Ele parece que não se aproxima do portão. Trouxe. Então, a gente desacelera, tá ligado? Dá uma respirada os cabelos. Dá uma respirada, meio que jorrando sangue. Esse maluco é um otaríssimo. Vocês são recebidos por algumas pessoas normais, assim, os guardiões normal. E eles veem a Meg e falam assim: nossa, a gente tem que levar pro médico. E eles começam a levar em direção ao hospitalzinho que tem. Vocês vão junto ou vocês vão procurar o rei? Vocês podem esperar, não vai demorar muito não. E vocês podem pedir medicina caso vocês não estejam full. Eu tô bem, né? Já com o rei. Léo, você vai pedir medicina? Não sei se você tá bem ou não tá. Eu tô bem. Ah, não. Eu vou curar porque eu não tô vida. Não tô full life. Ryan, você vai curar? Eu não tomei banho. Como é que eu vou curar? Tá, desculpa. É, ok. No caso, então, tá com o D20 Meg e Léo. Porra, não é possível que eu não ainda? Não, isso aí é mais pra medicina deles, então não precisa tacar. Porra, 19 agora, me rio o lançamento. Você foi curado 2, Léo. Full life. 11? Você foi curado 4, o máximo. Tudo? Nossa, velho. Não, 4, espera 4. Você tinha perdeu 4, você tava full antes? É, eu tava full antes. Eu pensava que você tinha tomado dano antes, ok. Ok, vocês estão agora. A Léo e Meg. A Meg tá cheia de faixa na barriga. E o Léo só deu uma tratada nas feridas. E vocês estão caminhando pela cidade. Vocês vão direto pro Coisa do Rei? É bom, né? Eu tô tristinho agora. Todo mundo vê que Léo, por algum motivo misterioso, está triste. Hip camelinho zica. Eu pensei que era por outro motivo também. Não, a camelinha Zika morreu. É só por isso mesmo. Eu não consigo pensar em outra coisa pra eu estar triste. O que será? É, a gente não conseguiu a flor, uai? Não, não ficaria triste por isso. Não tô conseguindo pensar nada não, Zika. É, porque olha onde você tá indo, entendeu? Ah, tá. Beleza, vocês estão se aproximando do palácio e na frente dele tem uma mulher protegendo o portão do palácio. Por algum motivo, Léo já tá meio eita. Vocês falem, eu não falo nada. Eu sei que eles vão a partir de agora. Ai, ai, velho. Olá. Ah, olá, viajantes. O que vocês desejam com o rei? Bom, o Apocalipse está vindo, então nós precisamos fazer ele. Bem, se explica a criança do Apocalipse com vocês. É. Acontece às vezes. De vez em quando, uma vez ou outra. Entrem, por favor. Vocês entram e vocês veem o Ozymandias. A moça, ela se ajoelha e ela fala: ah, meu rei, esses viajantes, elas estão vindo tratar sobre o fim do mundo.
Ela fala numa calma que o mundo vai acabar. Ele se levanta, tira o pozinho assim. Ah, bem-vindos, bem-vindos. Qual é o nome de vocês, meus jovens? Seth. Ryan. Meg. Léo. Ah, o que traz vocês em nossas terras perante a tal situação? Nós precisamos da Lotus Negra para impedir o apocalipse. Bem, eu imagino, só que... Bem, eu não tenho certeza se a... Eu não sabia nem que a Lotus Negra estava nas minhas regiões. Mas talvez isso explique o ataque dos soldados infernais aqui perto. Acontece, às vezes. Uma vez ou outra, vê se quando acontece. É muito burro, mano. Na moral, o cara não consegue somar o mais dois praticamente, velho. Você fala isso, Slav? Lógico que não. É. Se tu não falar que vai ser. Avisa antes de gravar o papo, porque senão eu vou começar a penalizar. A minha sacerdotisa pode guiar vocês até lá. Até os territórios desses soldados. Eles provavelmente devem estar com a flor. Ok, então. Eu faço uma microexpressão de tristeza. Ele tirou 12 pra perceber sua microexpressão de tristeza e não reconheceu. Um fode também, né? Ele tem conhecimento sobre mudanças musculares no corpo? Ele tem, não. Ele tem, tá na ficha dele. Não tem, manda a ficha dele agora, agora. Ctrl C, Ctrl V na ficha dele, então, agora. Ok, o cara... Ah, vocês precisam de algo pra viagem? Bom, eu estou bem, então... Felicidade, que tá foda. Caramba. Nossa, a viagem tá foda pra gente. Pra mim, eu perdi o camelo. Oh, eu quero um camelo, mano. O camelinho Zika morreu. Ah, claro, nós vamos fornecer meio de transporte pra vocês, sim. Agora esse é o camelinho fodástico. Esse camelinho, ele tem... Ele é meio amarelinho, só que o amarelinho bem douradinho, assim. Ele é meio diferente comparado aos outros. Maluco, não, eu vou botar um... Eu vou botar um bagulho do lado dele, escrito foda-se. Eu vou chegar mandando Tokyo Drift de camelo, escrito foda-se. Caramba. Ok. Esse mag é muito bom. Esse bicho é bom demais. É, você, a Nitox, ela se apresenta. Ah, meu nome é Nitox, meus viajantes. É, vou guiar vocês até as regiões. Okay. Eu nem vi isso aqui informante aqui, né, nessa área. Você pode tentar dar um migué. Ah, não vou tentar não, eu tô, por enquanto eu tô tranquilo. Ok. Vocês... Ela começa a guiar vocês, ela sobe no camelinho. Vocês vão direto ou vão passar numa loja ou algo assim? Direto. Então ok. Vocês vão indo em direção a algum... A um sentido. E o chão, ele, em vez de ser mais areia, ele tá vendo uma pedra. Com alguns traços de queimado. Uma pedra no caminho. Pode ir que tá. Ai, ai. Vocês perguntam algo pra ela ou só continuam? Foi aqui os ataques, né? Quê? Os ataques do Exército Infernal foi aqui, né? Sim, essa é a região que eles têm maior controle. Ok. Nós já estamos quase chegando no vilarejo onde eles ficam, então temos que tomar cuidado. Ok, vocês estão seguindo, tentando dar a volta por trás do vilarejo para não ir diretamente pela frente? E três soldados de pedra, meio que magma, estão atrapalhando vocês. Um usa uma espada e um escudo, usa uma lança, e outro também espada e escudo. Que lindo. Calma aí, espada e escudo. Lança, dois de espada e escudo e um de lança. Ok. O de lança, ele vai atacar primeiro. O alvo é o 7, com 10. Ah, acho que errou. Nem precisa jogar. Pois é, né? É o 7. Se o 7 não esquivar, quer dizer que ele tá mentindo. Quanto 7? É, foi por um quase 11.
com um bônus. O soldado prepara a lança, arremessa a lança, porém ele acerta do lado do Seth. Aí ele toca no chão e a trança surge. O segundo alvo é a Meg. Caralho, só a Meg toma 14. Ai, meu Deus, tô quietinha aqui no meu canto. Porra, eu nem me fudi da outra vez. 12. Ô, eu já falei, coloquei muito cuidado com esse dado aí, porque esses dados aí estão muito com karma, hein? É só falar que eles vão contra você. Pera aí, eu já tinha falado o dado, não sei se foi esse dado que eu falei agora. Esse eu mesmo, 14. Não. Foi 14, ok. Você botou a destreza ou Meg? Ah, tá, tem que aumentar a destreza? Ah, eu tirei 13? Aham. Nossa, ok. O bicho ele acerta a lança, ele acerta no seu cabelo tomba e queima um pouco da sua perna. Você toma 2 de dano. Calma aí, não foi o cara da espada que atacou agora? Não, da lança que atacou 2 vezes, agora é vocês, depois os caras da espada escura. Caralho, mano, mataram mais um camelinho, porra, que esse cara tem contra camelo. É que eles têm de sobra, cara, é isso. Por isso mesmo. Ok, ninguém te programa no deserto, Ryan, sua vez. Ai, ai. Qual o cara das lanças mesmo? Qual equipamento ele tá usando? É de pedra tudo, né? É, umas pedras com magma, tá ligado? Então, sim, minha magia é 100% inútil contra ele, então vamos dar tiro. Segue demais. 3. É demais. Segue, boy. Quanto foi seu tiro? Não tá aqui o dado. Ah, tá. Você tá mirando lança ou nos cavaleiros? Lança. Tá. Tem que ser no ranged, né? Com bônus. Quanto? Com bônus, 9. Você dá um tiro e quebra o braço do cara e já se desmonta todo. Morreu? O da lança. Não, então, mas ele morreu. Sim. Esses bichos são muito fracos. Pô, não reclama. 7? Oi. Ataca aí. Caralho, tirei 1. Fuck. Bora. Ah, se você tirou 1, meu cara. A sua força já deve... Ah, você vai atacar fisicamente, você vai atacar com tiro pra mim. É, se você tirou 1 e eu tirei 2, mais com minha força, então... Né? Você ataca um dos caras, você quebra o escudo dele e já dá uma fragilizada no braço dele, mas ele ainda tá de pé. Léo. Vamos lá, eu vou dar um tiro. Meu Deus, vou dar um tiro de pistola. Quanto? Calma. 11. 12, você erra um tiro.